Falamos ao vivo, direto do estádio Lourival Batista, nessa noite de quarta-feira. Hoje acontece a decisão do Campeonato Sergipano de Futebol Profissional 2009. Desde o mês de janeiro, o desportista de Sergipe acompanha através da imagem da Peripê TV esse que é o maior certame de futebol profissional do nosso estado, que é, indiscutivelmente, o Campeonato de Futebol. E a TV Aperipê teve o orgulho de apresentar para você, telespectador sergipano, a imagem da nossa terra. O futebol nosso, os nossos craques, os nossos talentos. E hoje culmina com essa grande partida entre Sergipe e Confiança na decisão do certame sergipano de futebol profissional. Esperamos que você, telespectador, possa ter uma boa jornada, um bom espetáculo dentro de campo, com jogadas mirabolantes, com efeitos, com gols, enfim, com a verdadeira festa do futebol. Esperamos também que possamos ter muita tranquilidade, muita paz e, ao final, todos possam sair sorridentes, contentes, cada um torcendo pelo seu clube do coração, mas, acima de tudo, respeitando ao seu companheiro, respeitando ao seu amigo. Torcedor do Sergipe, torcedor do Confiança, já começam a chegar. Aqui é o estádio Lourival Batista e a expectativa de que tenhamos um grande público para essa grande decisão. A vantagem no momento é do Sergipe, que joga apenas pelo empate. Para o Confiança, somente a vitória vai endereçar. O Sergipe, no ano do seu centenário, busca reconquistar a hegemonia do futebol sergipano. Há 5 anos, o Sergipe não conquista o título sergipano. E o Confiança, o ano passado, foi campeão e vai brigar para ser o bicampeão. A movimentação é grande. A motivação é total das duas galeras. Aliás, em se falando em torcida, vamos agora até o meio da torcida do Sergipe, com o repórter Marcos Cabidelli. Boa noite, Marcos. Boa noite, Cristiano. A agitação aqui na torcida do Sergipe já é muito grande. A movimentação de torcedores chegando, aos poucos, porque o Sergipe hoje, com a vantagem do empate, acabou aí motivando o seu torcedor, que ao longo do campeonato não acreditou muito no time. Aqui agora, ao meu lado, um dos torcedores, um dos integrantes de uma torcida organizada do Sergipe. Como é seu nome? André, boa noite. Convocar a torcida do Sergipe para lotar, gritar aqui. Dá tempo ainda, quem tá em casa, para vir aqui torcer pelo Gipão. Movimento B, não é torcida, movimento B. Bora, Gipão! É isso aí, Cristiano. Esse é o clima da torcida do Sergipe. Você olha aqui, ó. Cadê? A torcida do Sergipe agitando aí, vamos ver. A noite promete, Cristiano. É com você, Cristiano. É verdade, o torcedor do Sergipe está motivado. Afinal de contas, o time do Sergipe esteve durante o campeonato à beira da lanterna. Nas últimas colocações, de repente, conseguiu uma ascensão técnica muito grande e chegou a essa partida final em condições de conquistar o título do Sergipão 2009. Do outro lado, do lado azul e branco, é o lado do Confiança, o time que pode ser bicampeão, mas precisa vencer. Está no meio da galera o repórter Thiago Barbosa. Boa noite, Thiago. Boa noite, Cristiano. É isso mesmo. Para o Confiança, só a vitória interessa. A vantagem do empate mudou de lado, mas o que não mudou foi a empolgação e a fé do torcedor proletário. Estou aqui com o João Menezes, torcedor fanático aí do Confiança. Dá Dragão hoje? Sem dúvida alguma. Acabou a mamata pro Sergipe. Hoje é 3-0, tranquilo, calmo. Quem ficou em casa vai perder de dar a volta olímpica aqui com a torcida do Dragão. Então não tem nada perdido. Confiança é campeão. Sem dúvida. Tranquilamente, 2-0, 3-0 hoje, fácil. Tá aí, Cristiano. Apesar da desvantagem, o torcedor ainda bota fé no Dragão. Compareceu em massa aqui ao Batistão. Alguns pensaram que os torcedores do Confiança não iam comparecer, mas compareceram e estão fazendo a festa aqui no Batistão, Cristiano. O jogo começa às 8h30 e, como sempre acontece com o torcedor sergipano, que costuma chegar no estádio faltando 5 minutos para o início da partida, até lá, com certeza, vamos ter o Batistão recebendo um grande público para essa grande decisão. A campanha do Sergipe e a campanha do Confiança. As duas equipes chegam praticamente em igualdade de condições para essa última partida. O balanço do campeonato, a análise do jogo desta noite é com o comentarista Otacílio Leite. Boa noite, Otacílio. Boa noite, Cristiano. Boa noite a todos. Um grande campeonato, campeonato disputado, que motivou o torcedor. E as duas melhores equipes de toda a competição disputam daqui a pouco, em 90 minutos, quem fica com a taça de campeão do estado. A situação se reverteu, o Sergipe hoje podendo empatar para ficar com
com o título de campeão do estado no ano do centenário. E o Confiança precisando vencer. Uma vitória simples dá o bicampeonato à equipe do Confiança. Confiança ainda sem contar com o Cristiano Alagoano. O Sergipe na partida de hoje sem contar com o goleiro titular. Mas com certeza pela motivação das duas equipes, pela motivação das torcidas, vamos ter um grande espetáculo daqui a pouco aqui no Batistão. Sergipe, por jogar pelo empate, podendo empatar para ser campeão, não acredito que vai ter uma postura retrancada, defensiva. E o Confiança, precisando da vitória, vai ter que partir para cima do Sergipe, mas com cautela, porque não vai poder se expor demais a também boa equipe, da equipe do Sergipe. Com certeza, um grande jogo daqui a pouco, mais um grande clássico, como foram os outros 5 que já tivemos nessa competição. Pelo lado do Sergipe, o Quintino mantém a mesma equipe que vem atuando nos últimos jogos. Já pelo lado do Confiança, o Rocha, que assumiu há 2 partidas atrás, faz algumas alterações, inclusive com o retorno do Bajo, que é zagueiro, mas que com certeza vai voltar ao time titular do Confiança. A escalação daqui a pouco vai sair oficialmente das duas equipes, mas a perspectiva de um jogo bastante equilibrado, como sempre acontece nos encontros entre Sergipe e Confiança. É a mudança na ala esquerda, sai o Ramon, entra o George no meio campo. Sai um homem de marcação, no caso, o Rivaldo, e entra o Juninho, para dar justamente uma movimentação maior no meio campo e uma ofensividade maior ao Confiança. Vamos ter, sem dúvida nenhuma, uma grande partida daqui a pouco. E no Sergipe, o mesmo time, com exceção da modificação no gol, por necessidade. Vamos ter, com certeza, 2 grandes equipes em campo e uma grande partida de futebol. Bom, o campeão sergipano de futebol 2009, de acordo com o que determinou a Federação Sergipana de Futebol, receberá o troféu Curto Vieira, ex-presidente da Federação Sergipana de Futebol. Aliás, o Curto Vieira foi um presidente que durante algum tempo fez um trabalho excepcional à frente da Federação Sergipana de Futebol. É torcedor do Vasco Esporte Clube, o Vasco de Aracaju. Foi, inclusive, presidente do Vasco. O Vasco não disputa há muitos anos o Campeonato de Profissionais. E agora a Federação resolveu homenagear exatamente o Dr. Curto Vieira com o nome do troféu para o campeão de 2009. Uma boa homenagem, né, Otacílio? Com certeza absoluta, homenageando um grande desportista que fez muito pelo futebol sergipano, e com certeza a federação marcou um grande tento homenageando o Dr. Curto Vieira nessa taça para o campeão sergipano 2009. Me surpreende no momento é a presença do torcedor do Confiança. Porque a gente sabe que a torcida do Confiança, vez por outra, quando o time não consegue uma vitória, principalmente no clássico, diante do Sergipe, a torcida fica meio arredia, a torcida se afasta. Mas hoje, pelo menos no momento, a gente vê a boa presença do torcedor do Confiança nas arquibancadas. Do Sergipe a gente já esperava. Por quê? Porque o Sergipe vem ascensão, o Sergipe venceu o último confronto contra o Confiança e está jogando pelo empate. O torcedor do Confiança precisava estar no estádio como está fazendo hoje, para incentivar a torcida. A gente sabe da força do Confiança com o seu 12º jogador, como a gente costuma dizer, que é o seu torcedor. O Confiança vai ter realmente a presença do torcedor aqui no Batistão, até porque o time fez uma belíssima primeira fase. Andou claudicando um pouco no quadrangular, mas o Confiança tem um time forte e com a ajuda da sua torcida, com certeza, vai entrar para o jogo daqui a pouco, decisivo, para fazer uma grande partida. Daqui a pouco, 8:30, bola rolando aqui no estádio Lourival Batista. Você que está em casa e quer vir para o Batistão, ainda dá tempo. O jogo começa às 8:30. Para a decisão entre Sergipe e Confiança, Confiança ou Sergipe. Hoje sai o campeão do estado de Sergipe do futebol profissional 2009. A PLP TV, Campeonato Sergipano, é só aqui. Você tem aí imagens ao vivo do estádio Lourival Batista. Nesse momento, ao trio de arbitragem, hoje é um quinteto de arbitragem. Paulo César de Oliveira, árbitro do quadro da FIFA, vinculado à Federação Paulista de Futebol. Emerson Augusto de Carvalho, também do quadro da FIFA de São Paulo. E o Márcio Luiz Augusto, também de São Paulo, é o trio principal, com 2 assistentes hoje, o Cláudio Francisco e o Clériston Clay Barreto Rios. O árbitro vem da FIFA a pedido da Associação Desportiva Confiança. De acordo com o regulamento, o clube poderia solicitar. O Confiança fez o depósito de R$15.000 e o árbitro, portanto, é Paulo César da FIFA para apitar, portanto, essa grande decisão. Em termos de arbitragem, quem mais conhece é esse Drake Marinho, que esteve lá, que inclusive foi também árbitro da FIFA.
Paulo César, indiscutivelmente um grande nome, um dos maiores árbitros do futebol do Sergipe, do futebol do Brasil. Tranquilidade para as duas equipes em termos de Sergipe confiança. Boa noite, Sidraque. Boa noite, Cristiano Prado. Boa noite a todos os telespectadores da PLP TV. Paulo César, todos nós já conhecemos. Paulo César, eu... Não tem pessoa melhor do que eu para falar. Porque Paulo César entrou no meu lugar no quadro da FIFA. Além de eu acompanhar Paulo César apitando, o Paulo César trabalhou comigo, eu instalando ele em São Paulo. Ele, o Márcio, todo esse trio aí. E todos os dois assistentes já trabalharam comigo. E um deles apitou a decisão do Campeonato do Interior no sábado. Então, um trio tranquilo, um trio que está acostumado a apitar os grandes clássicos do futebol brasileiro. E com certeza, vem para mais uma decisão e nós esperamos uma grande arbitragem do trio. Agora, vamos considerar que o Paulo César tem uma característica de gostar de mostrar muito cartões amarelos no jogo. E a gente sabe que nessa partida Sergipe Confiança, os nervos dos atletas vão estar à flor da pele por se tratar da última partida do campeonato, por se tratar da decisão. Você, com a sua experiência, você acha que ele deve dominar a partida logo no início em tempo disciplinar? Ou você acha que ele deve soltar um pouquinho mais para poder ver a reação no decorrer da partida dos jogadores? Com certeza vai dar pouco cartão no jogo. Principalmente no começo. Vai mostrar presença física nos lances, correndo, acompanhando. E outra coisa, vai haver um respeito muito grande a Paulo César em função do escudo. Porque o atleta de futebol respeita o escudo FIFA e vai respeitar o dele. O fato de Paulo César estar vindo apitar Aracaju não é porque ele seja melhor do que ninguém. É um bom árbitro? É. Mas nós temos grandes árbitros no nosso estado. Quando você me perguntou pela primeira vez, Sidraque, você é a favor ou contra a vinda de árbitro? Eu sou contra, continuo contra. Porque uma coisa impressionante, você apitar o campeonato todo e quando chegar no final da competição, a arbitragem sai de fora. Tem que deixar de desaparecer. Você jogou o seu trabalho todo fora. Todo. Então, espero uma grande arbitragem de Paulo César, com dois assistentes. E que as duas equipes venham para campo para jogar futebol. Já que você falou aí em arbitragem de Sergipe, é arbitragem sergipana, qual a análise, o balanço que você faz em todo o campeonato em termos de arbitragem? Para você, qual foi o maior destaque da arbitragem de Sergipe? Qual foi também o pior destaque? Olha, nós tivemos o Rogério, que eu escolhi, infelizmente os dois últimos Sergipe confiança dele. O primeiro, ele foi de regular para bom, mas o segundo já não gostamos, que foi o último, que foi esse que causou a vinda de arbitragem de fora, mas nós tivemos um bom campeonato. Tivemos alguns problemas com o Antônio Hora, mas o Cláudio Francisco fez um grande campeonato. Vários árbitros, o Claudionor fez um bom campeonato. Nós tivemos um bom ano passado, não. Nós começamos mal e terminamos mal, porque o campeonato terminou aonde? No tribunal. Mas esse ano começamos bem, infelizmente, alguns jogos no final, quando afunilou o campeonato, nós tivemos alguns problemas de arbitragem. Tá ok. Bom, daqui a pouco as duas equipes, Sergipe e Confiança, estarão no gramado aqui do estádio Lourival Batista. Vou lembrar para você que foram realizados 103 jogos até agora em todo o campeonato, uma média de 2,6 gols por partida. Aliás, uma média muito boa em tempo de futebol no Brasil, porque na maioria das equipes joga na retranca, joga no ferrolho, mas no futebol de Sergipe foi um futebol aberto. Os clubes fizeram em média 2,6 gols por partida, o que é uma média muito boa em termos de futebol brasileiro. A expectativa começa a aumentar. O nervosismo também para o torcedor do Sergipe, torcedor do Confiança, esperando que tenhamos uma grande partida de futebol daqui a pouco nessa grande decisão entre Sergipe e Confiança. Um jogão de bola. E o torcedor, com certeza, que está em casa, o telespectador, vai acompanhar tudo. Mais uma vez, através da sua APLP TV. Um esforço tremendo do governo do estado, da direção da Fundação APLP, em trazer para você, em levar para você exatamente esse trabalho de qualidade da APLP TV em termos de transmissão esportiva durante todo o campeonato. Enfim, só nos resta agradecer a você, telespectador, a você, internauta, que nos prestigiou durante todo o certame com a sua audiência. Vamos então ao gramado do estádio Lourival Batista. Mais uma vez, acionando os repórteres da APLP TV, Marcos Cabidelli e Thiago Barbosa, com detalhes das duas equipes. Inicialmente, o detalhe da equipe do Sergipe. Convoca o repórter Marcos Cabidelli. Ok, Cristiano, agora sim. Boa noite, Cristiano, amigo ligado no show de transmissão
da Peripê TV. Cristiano, como você pode ver, o estádio recebendo um bom público para a grande final do Campeonato Sergipano 2009. Para aqueles que não acreditaram no Sergipe, aí está. Sergipe, um grande finalista junto com o Confiança. E mais, Cristiano, com a vantagem de jogar pelo empate. É a primeira vez que o Sergipe entra em campo com uma vantagem. E que vantagem, né, Cristiano? Olha, eu estive hoje à tarde na concentração do Sergipe, concentração muito tranquila, jogadores brincando muito, conversando muito, enfim, eu senti um clima de muito otimismo, um clima de muita segurança lá no Sergipe. Agora no vestiário, depois da preleção, eu também estive lá no vestiário para ver como é que estava o clima. Cristiano, o vestiário do Sergipe estava cheio de cartolinas, com dizeres evangélicos, músicas evangélicas. Ou seja, o time parece estar mesmo muito concentrado para a grande final. Bom, sobre o jogo, Cristiano, três desfalques. Um deles já conhecido, o Amauri, que não conseguiu mesmo se recuperar da contratura que teve aqui no jogo contra o Itabaiana, lá na Serra. Então, realmente, desfalcou o time até essa final e vai desfalcar o time hoje também. O Érico, o goleiro Érico, um dos destaques do time, fez aí belíssimas defesas. Enfim, ele também não vai jogar, Cristiano. Ele tomou o terceiro cartão amarelo, assim como o Pedrinho também. O Pedrinho, que vinha aí sendo aproveitado como opção no banco de reservas, também está fora. Bom, Cristiano, agora é esperar os times entrarem em campo e começarem aí um duelo que promete mesmo ser muito bonito, Cristiano. Bom, do outro lado, do lado azul e branco, qual o detalhe, qual a informação da equipe do Confiança, que tem no comando técnico o Nadélio Rocha, o time do Confiança hoje que vem com algumas alterações, buscando a vitória, porque somente a vitória interessa ao time do Confiança. Quem acompanha o Confiança é o repórter Thiago Barbosa. Sim, Thiago. Boa noite, Cristiano. Boa noite, amigo e telespectador do futebol sergipano. Confiança preparado para voltar a campo. Esperança de conquistar o título estadual. Mas para isso acontecer, ele precisa quebrar um tabu de não ter vencido ainda o time do Sergipe em 2009. Para o jogo de hoje, o técnico Nadélio Rocha não vai poder contar com o meia Alisson, que foi expulso no primeiro jogo da final. No lugar dele entra o meia Juninho Cearense, camisa 7. Quem está de volta ao time é o ala esquerdo George, que cumpriu suspensão automática e está de volta para o jogo de hoje. A grande expectativa do time era que Cristiano Alagoano pudesse jogar. Ele foi dúvida até momentos antes da partida, mas foi relacionado e começa no banco de reservas, Cristiano. Bota aí o Confiança já em campo. Com o fardamento todo azul, com detalhes nas mangas. O time do Confiança, portanto, já em campo. Agora um show pirotécnico acontece na homenagem que o torcedor do Confiança faz ao seu time, incentivando os jogadores dentro de campo que vão buscar a vitória. Acompanhando o time do Confiança e agora entrando a equipe do Clube Esportivo Sergipe com seu tradicional uniforme, todo vermelho. É isso mesmo. É isso mesmo, Cristiano. O Clube Esportivo Sergipe. E agora os repórteres Marcos Cabidelli e Thiago Barbosa com os artistas do espetáculo. Cristiano? Pois não, Thiago? Estamos aqui com o meia do Confiança, Juninho Cearense. Juninho, a vantagem de jogar pelo empate mudou de lado, mas não mudou a esperança do time? Não, claro que não, a gente vai para ganhar. É isso aí, Confiança aqui prestado para fazer a foto para o título, possível título do campeonato sergipano, Cristiano. O Sergipe de mãos dadas, uma corrente, todos os jogadores, todos os membros da comissão técnica, departamento médico, enfim. Uma imagem bonita da torcida do Clube Esportivo Sergipe, acompanhando o time do Sergipe, o repórter Marcos Cabidelli. Ok, Cristiano. O time aqui ainda fazendo a saudação à torcida. E eu vou chegar aqui no meio, Marcelinho, jogador que vem aí sendo muito importante no esquema do técnico Quintino Barbosa. Marcelinho, agora é colocar o coração na ponta da chuteira e ir para o embate? Não tenho dúvida. Chegou o momento final da competição e agora a vontade, a garra, a raça, ela vai predominar, vai prevalecer. Lógico que com inteligência tudo isso, né?
Mas nós estamos fortes, com muita confiança em Deus que nós podemos sair aqui campeão hoje. Vocês estão com vantagem do empate. Vai dar isso no jogo? Olha, eu acho que isso até você sem querer, você acaba usando no subconsciente, porque você acaba retardando um pouco mais o jogo. Mas a nossa equipe tem por característica de um ataque forte, né? Porque nós somos o melhor ataque da competição, nós não vamos abrir mão disso hoje. Ok, obrigado, Cristiano. Marcelinho aí prometendo ir para o ataque. Cristiano, vamos pegar aqui uma palavrinha rápida com o técnico Nadélio Rocha do Confiança. Vantagem mudou de lado, mas não muda a esperança de ganhar o título sergipano, equipe forte? Jamais. A equipe está preparada, está motivada. E isso que vai fazer com que a gente saia aqui campeão. O que você pediu hoje em termos de postura para o time? Determinação em tudo que fizer. Atenção o tempo todo. E jogar. Jogar futebol é isso que ele sabe fazer. Tá aí, Cristiano, técnico Nadélio Rocha. Bom. Daqui a pouco, bola rolando, vamos então para os artistas do espetáculo. A escalação das duas equipes. Times prontos, times definidos. E hoje sai o campeão sergipano de 2009 do futebol profissional. O time do Confiança está pronto, está definido. Como joga o Confiança, você telespectador vai saber agora. Confiança sai jogando com Fábio 1, Fabiano 2, Bira 3, Valdisson 4 e George número 6. Baggio 5, Robinho 8, Juninho Cearense 7, Zé Paulo com a 10. O ataque tem Theo número 9, da Silva 11. O técnico é Nadélio Rocha, que tem no banco de reservas as opções do técnico do Confiança para o jogo desta noite. O Pablo, que é o goleiro, com a camisa 12, Leonardo com a 13, Rivaldo 14, 15 para Ramon, 16, Guga, 17, Cristiano Alagoano, recuperado da contusão, fica no banco de reservas, e Mário com a camisa 18. O adversário do Confiança é o Clube Esportivo Sergipe, que este ano comemora 100 anos. Sai jogando com Marques, em virtude do terceiro cartão amarelo do Érico, que vai cumprir suspensão automática. Marques é o goleiro 1, Jamison 2, Eridon 3, Wallace 4 e Cleiton número 6. 5, Rafael, 8, Gama, 7, Chicão, que é o capitão da equipe, 10, Marcelinho. Hugo Henrique tem a 9, é o principal artilheiro do campeonato, e 11, Fabinho Cambalhota, o técnico é Quintino Barbosa, que tem à disposição os seguintes jogadores do banco de reservas: o goleiro Hudson com a 12, Murilo, camisa 13, Eduardo com a 14, 15 para Fabinho, 16, Wilson, 17, Diego Renato e 18, Viola. Arbitragem do encontro é da Federação Paulista de Futebol, pertencente ao quadro da FIFA. Árbitro central, Paulo César de Oliveira. Assistentes, também da FIFA, Emerson de Carvalho e Márcio Luiz Augusto. O trio é da Federação Paulista. Lá embaixo está o repórter Marcos Cabidelli. Sim, Marcos. Aqui com uma figura, Cristiano, que com certeza está com o coração apertado, né, Érico? É demais, né, gente? Como jogador, sou tranquilo lá dentro. Mas fora, sou o torcedor do Sergipe hoje apaixonado. Porque dependemos disso aqui, só Deus sabe o que foi que a gente passou para conquistar, e a gente espera sair com essa vitória, mas está entregue na mão de Deus. Ok, obrigado aí ao Érico. Cristiano. Tudo pronto para a grande decisão. Vai começar o clássico Sergipe Confiança. À sua esquerda está a equipe do Confiança, toda de azul. À direita do seu vídeo está a equipe do Sergipe, toda de vermelha. Paulo César de Oliveira, árbitro do quadro da FIFA, observa o posicionamento dos jogadores, tomando todas as providências, afastando as pessoas que não têm nada a ver com o espetáculo. Aliás, o que é característico no futebol brasileiro. Na pista, perto do gramado, perto do campo de jogo, normalmente, muitas figuras que não tem nada a ver com o espetáculo começam a chegar exatamente para aparecer um pouco mais. Você vê aí as imagens do banco do Confiança, todos de mão dadas, fazendo aquela corrente para frente, uma corrente positiva, uma corrente de otimismo, transmitindo energia, esperando que dentro de campo o dragão do bairro do Cereal, como é conhecido o Confiança, possa ter um bom espetáculo. Esse aí é o Eridon, grande zagueiro da equipe do Confiança, ou melhor, do Sergipe. E aí é o goleiro Fábio, indiscutivelmente um grande goleiro. Do mesmo lado, do mesmo modo, do lado do Clube Esportivo Sergipe,
equipe, os jogadores do banco de reservas também, todos de mãos dadas, na corrente positiva, em busca da reconquista da hegemonia do futebol de Sergipe no ano do centenário. Vai começar a grande decisão do certame sergipano de futebol profissional 2009. Paulo César faz o sinal da cruz, se concentra, olha para o cronômetro. Atenção, torcedor, atenção, telespectador. Apita o árbitro, bola em jogo. Começando a decisão do Sergipão 2009. O grande clássico Sergipe Confiança. O Sergipe tem a vantagem de jogar pelo empate. Para o Confiança, somente a vitória interessa. Primeiros momentos do grande espetáculo Sergipe Confiança, Confiança e Sergipe. Confiança hoje com o retorno do Baggio, que forma ao lado de Bira e de Valdisson o trio de zaga. Sergipe no ataque. Esticada de bola do Gama para a direita para Fabinho Cambalhota. Esse é um jogo bastante estudado nos 15 minutos iniciais, porque com certeza o respeito é mútuo entre Sergipe e Confiança. Aqui tem direito ao lance. Lateral, a equipe do Sergipe. Jamison. Trabalhou com Fabinho Cambalhota. Na devolução. Posse de bola, portanto, é da equipe do Confiança. E o torcedor respondeu ao apelo da imprensa. É o apelo do próprio jogo. Um grande público. Não está superlotado, mas está com um público excepcional. Excelente a presença do torcedor nessa que é a nossa principal praça de esportes. E aqui o lance em que o Baggio chegou junto no Fabinho Cambalhota. A falta em favor da equipe do Sergipe. Quem aparece para a cobrança é o Cleito. Você revê aí o lance em que por baixo o Baggio termina derrubando ao Fabinho Cambalhota. Primeira falta do jogo em favor do Sergipe. Cleito na cobrança. Bateu fechado. O corte foi do Robinho. Três zagueiros do Confiança na bola. George. Baggio. Esse aí é Robinho. Abre para Bira. Pé de bola da Silva, recebe. Vai pelo meio, Robinho. Recebe o toque por baixo e a falta, o primeiro cartão amarelo. Eu quero ouvir esse Drake Marinho. Bem aplicado. Da Silva pega a bola, dá o toque e o jogador do Sergipe vem por baixo e acerta as pernas dele. Bem aplicado o cartão e bem marcada a falta. Primeiro cartão para Gama, camisa 8 do Clube Esportivo Sergipe. A falta cobrada, a recuperação da equipe do Sergipe. Desceu Wallace e termina recebendo a falta. E já mostrou o cartão logo no início do jogo, Paulo César. Eu dizia, antes de começar o jogo, que Paulo César gosta de mostrar um cartão amarelo. E já começou mostrando as suas credenciais. Quando você me fez a pergunta, eu disse que ele ia dar pouco cartões, porque ele até diminuiu o número de cartões no jogo dele. E quem passou a dar mais cartão é o irmão dele, que vem apitando direto o Campeonato Brasileiro. Confiança trabalha no sistema defensivo agora com Pira. Lançamento para frente. Buscando da Silva, o corte foi feito pelo Eridon. Tentava o Confiança, a recuperação do Cleiton. E quem recebe agora é o Hugo Henrique. Toca para Marcelinho. Tenta o drible em cima de Beira. Chega para ajudar Fabiano, recupera o time de Confiança com Fabiano. E marca falta o Paulo César, do Marcelinho. Ele não marcou no segundo, nesse primeiro aí que ele marcou. Esse daí ele não marca. Ele aí faz sinal dizendo que houve o puxão. E efetivamente houve o puxão do Marcelinho em cima do Fabiano.
E é Fabiano quem recebe a bola. E outra falta. Entre Marcelinho e o Cleiton. Tentava passar. O Fabiano foi derrubado. Falta, portanto, em favor da equipe do Confiança. Esse é o lance. E é o próprio Fabiano que ajeita a bola para a cobrança. E o zagueiro Pira e mais o Bajo estão na área do Sergipe. Levanta Fabiano. Sobrando para Zé Paulo. O chute de Zé Paulo. Bola passa raspando o poste direito. Uma indecisão entre o Max e o zagueiro do Sergipe, com a bola sobrando exatamente para Zé Paulo. E deu tempo de parar a bola, ajeitar, escolher o canto e chutar. Mas esta caprichosamente passou à direita da meta do Sergipe. Passamos dos 5 minutos, primeiro tempo, 0 Confiança, 0 Sergipe. Os primeiros instantes do jogo, Otacílio Leite. Jogo equilibradíssimo nesse início de primeiro tempo. Sergipe estudando Confiança e vice-versa. Sergipe valorizando um pouco aquela bola que sai pro lateral, aquela falta, segurando, tentando aí gastar um pouco o tempo sem pressa. Valorizando o resultado por conta, é claro, de poder jogar pelo empate. Mas tudo indica que vamos ter uma grande partida. Lembrando a você que segunda-feira, às 8 da noite, aqui na PLP TV, tem o programa Bola em Jogo. Antônio Barbosa, Rivaldo Sobral, comentando, analisando, discutindo tudo com relação ao esporte de Sergipe. E o Paulo Sandro não quer brincadeira. A falta favorece a equipe do Sergipe, Eridon na cobrança. Bate forte para a área adversária. Não chega ninguém. A presença com tranquilidade do goleiro Fábio. Rapidamente ligando o jogo para a direita. Quem recebe é Juninho Cearense. Não conseguiu dominar. É posse de bola para o Sergipe. E você, telespectador, você internauta, pode participar conosco. Tenha a sua opinião. Faça o seu comentário na interatividade da PLP TV. torcedor@plp.se.gov.br. E aqui desce o Confiança. A recuperação de Eridon. Tenta a ligação direta para Hugo Henrique. A bola sobra para Valdisson. O capitão da equipe do Confiança. Avança Valdisson. Recebe a marcação agora do Fabinho Cabalhota. Toca para Zé Paulo. Recebe de volta Valdisson. Boa tabela. Zé Paulo para a direita. Cruzamento feito para o alto. Subiu para Da Silva. Vira Da Silva. Tentou passar pelo meio. Chega Chicão com categoria tocando para Marcelinho. E vai pintar outro cartão. Agora para Baggio, da equipe do Confiança. Sergipe avança pela direita. Toca Marcelinho. Tem a opção do Chicão. Recebe o capitão Chicão. Em profundidade para o Henrique. O chute cruzado. É a presença do artilheiro, a presença do atacante, como é o Hugo Henrique. A bola chega, ele vai chutando. O torcedor do Sergipe está mais animado. O torcedor do Confiança naquela expectativa do rendimento da equipe. Truncado, várias faltas, agora outra falta em cima do Theo Cidraque Marinho. Dois cartões amarelos até agora. É verdade, e eu tô notando, o time do Sergipe é quem tá fazendo mais falta. Já fez 7 faltas e o Confiança fez 2. E todas duas com Baggio. Confiança trabalha agora com o Da Silva. Vem na marcação Wallace. E o árbitro termina marcando a falta. O Da Silva tocou na frente, buscando a linha de fundo. Você revê o lance em que o Wallace usa o corpo, obstruindo a passagem do Da Silva. Mas o árbitro marcou tiro livre direto. Porque houve o contato físico. O Wallace deixou vir a bola para ir no corpo do adversário. Tá aí um bom momento para o time do Confiança. É Fabiano que ajeita a bola para a cobrança. A
apenas um jogador na muralha humana na barreira do Sergipe. Bate Fabiano. O corte feito pelo Hugo Henrique. Marcelinho. E outra falta. E foi o da Silva, porque o Marcelinho já vinha com disposição. Cobrada rapidamente com Cleiton. O Wallace aparece pela esquerda. Toca para Cleiton. Quem aparece agora é o Jamison. O Wallace. No meio tem Marcelinho. Em profundidade para o Hugo Henrique. Só que deu pelo lado errado. Enquanto o Hugo Henrique corria à direita do Baggio, a bola foi lançada à esquerda. E aí ficou fácil para o goleiro Fábio. Esse aí é o Cleiton. Jogador que tem como origem a posição de meio de campo, mas no Sergipe vem atuando como ala pela esquerda. Sergipe desce com o Hugo Henrique. Tabela para o Fabinho Cambalhota. Boa jogada para o Hugo Henrique. Chegando, defendendo o goleiro Fábio. E que momento, que jogada, que vacilo o miolo de zaga do Confiança mais uma vez. Você reviu aí o lance do perigo que levou a equipe do Confiança. Hugo Henrique quase. E chegava também o Gama. Confiança dá o troco e busca o ataque com o Zé Paulo. Recua para baixo. Quem pede bola é Valdisson. A marcação do Sergipe é homem a homem. Todo o time do Sergipe no seu campo de defesa. Recebe Robinho. Devolve para Valdisson. Robinho. Avança, pisa na bola, faz a volta. E corta a equipe do Sergipe. Passamos dos 11 minutos. Primeiro tempo, 0 Confiança, 0 Sergipe. A Peripé TV, campeonato sergipano, é só aqui. Refresco Maratá. Escolha o sabor do seu verão. Confiança desce com Bira. A bola bate nas costas do jogador Gama. E sai pela linha lateral. A posse de bola do Confiança. Theo vem buscar jogo. Toca para Zé Paulo. Abertura para da Silva. Cleiton por baixo. Melhor para o zagueiro do Sergipe, que está jogando com categoria. Volta o Confiança com Bira. Aparece bem o Theo. De peixinho. Jogada simplesmente fantástica do Bira. O levantamento para a área. O Theo de peixinho mergulhou. E quase surpreende o goleiro Marques. E toca na bola. E ganha escanteio o time do Confiança. Puxa o contra-ataque o Sergipe com Fabinho Cambalhota. Valdisson vem na marcação. Fabiano também. Sobra para Cleiton. Vira o jogo para a direita. Quem recebe é Jamison. Rafael aparece. Devolve para Jamison. Marcelinho. Robinho vem na marcação. E toca por último na bola, Robinho. Jogo corrido, jogo animado. Tá aí o lance em que o Theo mergulhou e forçou o Marcos fazer uma grande defesa. Trabalha o Confiança com Zé Paulo. Tentava passar e ele apareceu, o Chicão, tocando na bola. Volta o Confiança com Zé Paulo. Boa jogada do Confiança. Busca além de fundo. Vai fazer o cruzamento, encara o adversário e perde infantilmente. Quando Confiança tinha tudo para armar um bom ataque. E dá contra-ataque para o Sergipe com Marcelinho. Cleiton. Vai pelo meio, Cleiton. Toca para Marcelinho. Aparece Valdisson. Tocando para Fabiano. Devolvendo para Valdisson. No meio, quem recebe é Juninho Cearense.
Zé Paulo vem buscar jogo, aperto na esquerda, tem da Silva. Ele prefere virar o jogo para Théo na direita. Recebe Théo. Toca para Fabiano, no meio tem Valdisson. Encara a marcação, Fabiano. Passa bem, cruzou. E agora, a defesa sensacional do goleiro Marques. Quase que era um gol contra. Confiança apertando bem pelo lado direito. Um bom cruzamento do Fabiano. A bola foi cruzada pelo alto. E por pouco não saiu gol contra. Volta a confiança com o Fabiano. Pisa na bola. Arrisca de longe aí, ficou fácil. Que jogo corrido, Tarcísio Leite. É verdade, com a posse maior de bola do Confiança. Confiança aparentemente bem mais tranquilo do que o Sergipe. Sergipe nervoso, a zaga batendo cabeça, querendo sair ali do setor defensivo de qualquer jeito, com chutões, sem trabalhar a bola. Confiança melhor no jogo, já teve oportunidades. Sergipe já teve duas no máximo ali, mesmo assim passando longe do gol do Fábio. E há pouco duas defesas importantes do Max, que sem querer fazer trocadilho, dá com certeza uma confiança a mais ao goleiro do Sergipe. E aquele lance de Drake, você acha que o Gama teve a intenção de recuar a bola ou foi um lance acidental que ele tentou apenas o corte da bola? Um lance acidental, ele tentou cortar a bola e terminou essa bola vindo aos braços do goleiro. E Paulo César estava em cima, por isso que ele não marcou nada. Lançamento do Henrique em profundidade para Fabinho Cambalhota. Recebe Fabinho, encara a marcação, mas não conseguiu, escorregou no momento certo, no momento preciso, o Fabinho Cambalhota. E a bola fica com o Fabiano. Busca Juninho Cearense. Recebe Juninho. E o Gama vem tocando na bola. Passamos dos 16 minutos, primeiro tempo. Zero Confiança, zero Sergipe. É bom lembrar para você, telespectador, que o empate favorece a equipe do Sergipe. Nos dois jogos da terceira fase, o Sergipe venceu o primeiro jogo por 2-1. E aí tem a vantagem de empatar hoje. E com o empate, o Sergipe conquistará o título do Campeonato Sergipano de Futebol Profissional 2009. Para o Confiança, somente a vitória interessa. Trabalha na direita com o Fabiano. Abre para da Silva. Quem vem na marcação é o Wallace. Encara da Silva. Busca dentro de fundo e o Wallace por baixo. Toca 10, escanteio. E pede o apoio da galera ao da Silva. Porque a torcida do Confiança ainda continua meio desanimada. Tem escanteio para George. É quem vai cobrar em favor do time do Confiança. O George que passou quase a metade do campeonato no banco de reserva. Somente hoje aparece na decisão. Defesaça do Marques. Que bola venenosa. Pois não, Cabidelli. Chegamos à última partida do Campeonato Sergipano e a promessa de que o Hugo Henrique jogaria com a camisa 100 ficou apenas na promessa. Aliás, diga-se de passagem que foi um erro. Porque o Sergipe vai fazer 100 anos e somente agora é que a diretoria do Sergipe, os conselheiros, estão planejando a programação do ano do centenário do Sergipe. Escanteio cobrado. Bola perigosa! Mais uma boa chance no time do Confiança. E foi o zagueirão Bira. Outra cobrança de escanteio. E fica lamentando o excepcional zagueiro da equipe do Confiança. O Sergipe continua pecando ali o setor defensivo, a zaga do Sergipe. Esse lance agora foi claro, aliás, o escanteio de um lado e agora do outro. A zaga sem subir, como a gente costuma dizer, uma gilete. Confiança melhor no jogo e água mole. Em pedra dura, tanto bate até que fura. Mais perto do gol na partida, sem dúvida nenhuma, a equipe do Confiança. Sergipe muito nervoso e a zaga continuou batendo cabeça. Aliás, no jogo passado também aconteceu isso. Confiança teve inúmeras oportunidades de matar o jogo logo no primeiro tempo, não conseguiu. Terminou perdendo para o Sergipe. E aí vale aquele de que quem não faz, leva.
Tabela o Sergipe. Recua a bola para ele, Dom. Da Silva vem na marcação. Vira o jogo na esquerda para o Wallace. Toca a bola o time mais querido. Esse aí é o Gama. Recua para Eridon. O Wallace aparece pela esquerda. Quem pede bola pelo meio é Gama. Toca para Marcelinho. Tentou passar pelo Jorge e termina cometendo a falta. Já cobrada rapidamente, Baggio com ela. Trabalha Fabiano. Quem se desloca para a direita é o Juninho Cearense. Tenta passar em cima do Cleto e passou. E a falta aconteceu. Duas vezes que o Fabiano encara a marcação do Cleto e leva vantagem. Mas aí é derrubado, é parado com falta. Outro bom momento para o time do Confiança. E como sempre ocorre nessas faltas, os dois zagueiros, Pira e Baggio, estão na área do Sergipe. Torcida de Confiança acorda no momento. Fabiano cobrando. Bola pelo alto. Sobra para Jamison. E ali a falta aconteceu no George. Quem cobra é o Max. Busca Fabinho Cambalhota. Recebe Fabinho. Na marcação quem tem é o Valdisson. Melhor para o Fabinho. Dançou. E aí o Jorge foi por baixo tocar na bola. E ganha o lance lateral a equipe do Sergipe. Bailou o Fabinho. Mas tocou por último no jogador Fabinho Cambalhota. Aqui tem escanteio. Essa é a torcida do Confiança, sentada e calada. O Cleiton, quem vai fazer a cobrança do escanteio em favor do Sergipe. Olha o posicionamento do Hugo Henrique, quase dentro do gol. Escanteio cobrado, o corte do Baggio, sobrando para Jamison. Chuta direto o corte do Bira. Recebe Zé Paulo. Pode pintar um contra-ataque da equipe do Confiança. Na velocidade. Pisa na bola. Passa bem o Zé Paulo. Penetra na área. Entrou Zé Paulo. Abriu. Confiança fica aí na alegria, faz a torcida do Confiança fazer a festa. Theo, Confiança 1, Sergipe 0. E Theo pode correr para o abraço, porque o gol foi legal. Merecido o gol do Confiança, está melhor na partida com essa postura da zaga do Sergipe no jogo de hoje. Não sei não, Confiança pode até dar demais. Cristiano, 38º gol do Confiança na competição e terceiro do Theo. Sergipe agora tem que correr atrás, porque esse resultado dá o Confiança o título do Sergipão 2009. Confiança no contra-ataque com da Silva. Boa jogada, mais uma vez para Theo. Recebe Theo, tocou para trás e age o pé. E o goleiro Max agora está caído.
sentindo o goleiro do Clube Esportivo Sergipe. E o Paulo César de Oliveira paralisa, portanto, para que o goleiro do Sergipe possa ser atendido. O jogo esquentou, o jogo cresceu de rendimento. E o Sergipe agora vai ter que sair para o ataque, o Otacílio. É verdade, o Confiança melhor na partida, tocando mais a bola. O Juninho se movimentando muito bem no jogo de hoje. O Theo também. O da Silva, se jogar um pouquinho mais, se aparecer um pouquinho mais, aí vai dar ainda mais trabalho essa defesa do Sergipe. Sergipe nervoso, o time completamente atabalhoado ali atrás, batendo cabeça em vários lances de bolas levantadas na área. A zaga sem subir, sem tentar fazer o corte por cima. E o Confiança melhor no jogo. Se explorar o lado direito com o Fabiano. O Cleiton, que não marca absolutamente nada, o Confiança com certeza vai chegar com ainda mais facilidade ali à frente do gol do goleiro Marques. Era tudo o que a torcida do Confiança queria para ficar acesa no jogo. Começa a cantar a torcida do Confiança. Emudece a torcida do Sergipe. Volta o Confiança. Tentava ir pro ataque. A recuperação é com o Cleiton do Sergipe. Tabela Hugo Henrique com Marcelinho. Boa jogada por baixo. E por trás, cartão vermelho. Cartão vermelho para Robinho. Esse aí é o Paulo César Oliveira. Sidraque Marinho. Aplicou a regra. O jogador Marcelinho botou a bola na frente, ele veio por trás, deu o carrinho, atingiu o tornozelo do adversário. A FIFA, CBF, Confederação Sul-Americana exige isso dos árbitros, principalmente os árbitros FIFA. Então ele fez corretamente. Aí então, você no... vê o lance do tornozelo do Marcelinho, expulso, portanto, o Robinho. E agora complica a situação, né, Otacílio? Porque estamos com 26 minutos do primeiro tempo e ficar inferiorizado numericamente em campo, ou seja, com menos um jogador da equipe do Confiança, isso vai fazer com que o Sergipe possa crescer o seu rendimento nas quatro linhas, porque vai sobrar sempre um. E a depender de como o Sergipe se comporta de agora em diante, como vai sair expulso aí um homem de marcação no meio campo, pode ser que o Rocha tenha que substituir para colocar o homem de marcação. No aquecimento, tá, que vem justamente para suprir esse espaço, colocar o homem de marcação que ele perde com a saída do Robinho. O Leonardo pode entrar daqui a pouco, porque o Rocha já chama ali o atleta da equipe do Confiança. Para mim, Cristiano, uma falta desnecessária. Na intermediária, com vários jogadores do Confiança na frente, isso mostra falta de recurso do atleta. Ô Cristiano, vamos tentar ouvir o Robinho. Robinho, você achou a injusta a expulsão? Não, ele interpretou que carrinho por trás é vermelho, tá bom. Tá aí, portanto, Robinho descendo já para o vestiário. E aqui tem direito a falta aqui pelo Sergipe. Eridon e Cleiton colocados para a cobrança. Jogada ensaiada. O chute de Eridon bateu na barreira. Volta na direita para Jamilson. Toca para Fabinho Cabalhota. Tabelou. Na linha de fundo, Fabinho Cabalhota. Não houve absolutamente nada. O Jorge foi por baixo, lance normal. E o Paulo César estava em cima do lance. Você vê aí, toca na bola. Com certeza, Cristiano, toca na bola. Eu pensei até que ele ia dar o cartão para o jogador do Sergipe. E ele terminou não dando, que ele meteu a mão no bolso da camisa, que é onde fica o cartão amarelo, mas terminou não dando. Você vê como são as coisas. Se fosse um árbitro sergipano na expulsão do Robinho, você não imagina a confusão que isso ia gerar dentro de campo. Mas como foi o Paulo César, que é árbitro da FIFA de São Paulo, ninguém reclamou absolutamente nada. E hoje, inclusive, o atacante da Silva chegou a dizer que a arbitragem sergipana teria que estar aqui no Batistão assistindo a aula dada pelo Paulo César. Trabalho do Sergipe com Jamilson. Quem recebe agora é Gama. Chicão pede bola pelo meio. E recebe. Abertura para o Wallace. Jamilson está aberto pela esquerda. Prefere o Gama. E o da Silva aparece cometendo a falta. Já cobrou. Marcelinho. Boa jogada. Cruzamento feito pelo alto pelo Rafael.
tratou muito mal na bola. Ele tinha Hugo Henrique, tinha Cleiton e tinha Fabinho Cambalhota presentes na área. Esperando o cruzamento, que não aconteceu como era esperado pelos atacantes do Mais Querido. O Mais Querido é como é conhecido o Clube Esportivo Sergipe. Já o Confiança é conhecido como o Dragão do Bairro Industrial. Cristiano, respeitando a resposta do Da Silva, ele se esqueceu que a arbitragem sergipana apita Série B e Série A do Campeonato Brasileiro. E ele joga na Série C. Passamos os 30 minutos. Primeiro tempo. Confiança 1, gol de Theo. Sergipe 0. E hoje, você telespectador, vai conhecer o campeão sergipano de 2009 no futebol profissional. E vem aí a maior cobertura junina do Brasil. Futebol e São João, paixões que você só vê na Peripeto TV. Olha o Sergipe, abertura para o Wallace. Tenta o drible em cima de Baggio. Melhor para o zagueiro do Confiança. Por baixo com categoria. Esse Baggio é um excepcional zagueiro. Joga limpo, joga sério, joga na bola. É realmente um grande atleta de futebol. Aqui tem direito ao lance lateral a equipe do Sergipe. Valdisson recupera a bola e toca na frente para Theo. Confiança contra-ataca. Recebe Da Silva pela esquerda, vai na marcação Eridon. Pisa na bola. Recua para Bira. Lança novamente para a esquerda, em que o Da Silva aparecia. O corte feito pela zaga do Sergipe. Era o George que corria lá pelo lado esquerdo, disputando a bola. E termina ganhando o lance lateral. Zé Paulo. Recebe Zé Paulo. Passa bem. E foi segura a falta. É boa jogada do Zé Paulo. Entre dois zagueiros do Sergipe. E esse lance era para cartão, Cidraque Marinho. Eu estou apontando para isto. Deixou de dar o cartão, olha lá. É seguro, é derrubado. Lance para cartão no Chicão e ele não deu. Cristiano, o Quintino Barbosa chamou o Diego Renato para aquecimento. Sergipe pode mudar também daqui a pouco. E aqui tem direito a falta aqui pelo Confiança. Esse aí é Nadélio Rocha, técnico do time do Confiança. Fabiano na cobrança de falta. Bola cobrada, bom momento. Olha o Confiança chegando, o corte agora feito pelo capitão Chicão. E que bobeira, que vacilo. Uma bola venenosa, uma bola perigosa, a cobrança do Fabiano. Bateu no goleiro Marques. Quando ia entrando, aparece o capitão Chicão. E lá vem embora no escanteio. O corte foi feito. Olha o contra-ataque do Sergipe. E o árbitro já marcava ali a falta. 33 minutos, primeiro tempo. Confiança 1, gol de Theo, Sergipe 0. A Peripeto TV, campeonato sergipano, é só aqui. Refresco Maratá, escolha o sabor do seu verão. Confiança todo no seu bloco defensivo. Quem aparece como ala pela esquerda agora é o Wallace. Desloca-se Jamison. Toca no meio para a Gama, recebe Rafael. É o Gama quem recebe, experimenta a Gama de longe. É o tipo da jogada, Otacílio, em que a gente sente a precipitação, o nervosismo no jogador. Porque da linha intermediária, ele tinha várias opções, na esquerda ou na direita, companheiros esperando a bola exatamente para iniciar uma boa trama de ataque. Preferiu chutar de longa distância. Para que o telespectador tenha ideia, só reforçando o que você disse, só do lado direito tinha o Rafael e o Marcelinho livres, sem um adversário próximo. Podia ter tocado ou para o Rafael ou para o Marcelinho, e olha o resultado aí. Olha o Theo descendo, experimenta! O chute forte do Theo! Outra jogada no ataque do Confiança, só que mais uma vez precipitação. No meio tinha Zé Paulo, livre de marcação. Na direita vinha chegando o Fabiano. E o Theo preferia arriscar de longa distância. Sergipe trabalha a bola com o Eridon. Capitão Chicão vem pegar a bola.
é quem dita o ritmo do jogo no Sergipe, é Chicão. Gama vem pedir bola, recebe Gama. Aberto pela esquerda, livre de marcação, tem o Wallace. Um pouco mais à frente tem o Fabinho Cambalhota. Recua para Eridon. Avança como atacante o Eridon. Pisa na bola, faz a jogada. Sobra para Cleiton. Bom lançamento para Hugo Henrique. Quem sai primeiro na bola é o goleiro Fábio. Imediatamente faz um chutão para frente buscando da Silva. E ali a disputa de bola do da Silva com o Chicão. Falta em favor da equipe do Sergipe. Cristiano, informação do esporte para todos. São 4 prêmios na noite de hoje. Um videogame, um fogão, um computador e um carro 0 km. Sergipe buscando o gol de empate. Bola tocada para Chicão. Devolve no meio para Gama. Se desloca Cleiton. Chicão. Todo o time do Sergipe marcado. Confiança todo no seu sistema defensivo. Abertura para Marcelinho. Vem buscar jogo Hugo Henrique, a recuperação de Zé Paulo. Passa bem Zé Paulo entre dois. Olha o contra-ataque. Desce em velocidade Zé Paulo. George aparece. Está impedido George. Ainda Zé... E aí, garoto? Não houve absolutamente nada. Caiu de maduro, como se diz na gíria. E o Sergipe recupera com o Eridon. Lançamento para Fabinho Cambalhota e o Márcio Luiz Augusto. Levanta a bandeira, sinalizando o impedimento do ataque do Sergipe. E errou, porque no meio dois jogadores do Confiança davam condições. Mas a análise é sua, Cidraque. E o Márcio estava mal colocado. Um assistente que estou acostumado, porque bandeirou várias vezes para mim. Cristiano? Sim, capitão. Olha o Confiança. Fabiano penetra na área. O chute falta a defesa do goleiro Marques. E que facilidade encontrou Fabiano para penetrar pela direita na área do Sergipe. Cristiano, uma informação rápida aqui. Vai entrar o número 17, o Diego Renato, no lugar do número 8, o Gama. Isso porque o Quintino Barbosa acha que o Gama com cartão amarelo pode ser a próxima vítima do Paulo César. Além do mais, tem outro aspecto aí que o Otacílio Leite vai analisar daqui a pouco, depois da cobrança do escanteio. É que o Diego Renato é um jogador bastante veloz e driblador. Ele vai colocar o Diego Renato para tentar infernizar o zagueiro da equipe do Confiança. Daqui a pouco a análise do Otacílio Leite, porque aqui tem escanteio para o Confiança. É George na cobrança. Quando nesse momento você vê aí a alteração saindo Gama, já em campo com a camisa 17, o garoto Diego Renato. Escanteio cobrado, fechado, muito fechado. Otacílio Leite, a alteração na equipe do Sergipe, a primeira alteração do jogo. Diego Renato, que é um atacante veloz, e a saída do Gama. Ratifico tudo que você disse. É um jogador que vai dar uma movimentação, uma velocidade maior ali do meio campo para frente. Sergipe precisando de um gol, pelo menos de um, para empatar e ir para o intervalo com o retorno da vantagem para que ele conquiste o título, que é o empate. Sergipe precisando do gol, coloca mais um atacante para tentar ele. Olha o Marcelinho. Valdo solvendo a marcação, recupera bem o time do Confiança. É o Théo que vem buscar jogo. Tentou a abertura na direita, ou melhor, na esquerda de ataque do Confiança, não foi feliz. Era o Juninho Cearense que tentava o Théo. Sergipe parte para o ataque agora com o Wallace. Abre na esquerda, Cleiton. Prefere tocar no meio para Chicão. Devolve para o Wallace. Agora sim é Cleiton quem recebe. Olha o cruzamento. O corte do zagueiro Valdisson. Usa o corpo Zé Paulo. Tocou errado. O Sergipe com Jamison. Abertura para Marcelinho. Desce em bloco o time do Masquerido Sergipano. Bom cruzamento. E o Valdisson faz o corte. E na sobra de bola para o Marcelinho aconteceu a falta. E foi o Juninho Cearense. Você revê o lance. Levantou em demasia o pé o Juninho Cearense.
e é perigosa. É na linha intermediária, pendendo um pouco para o lado direito de ataque do time do Sergipe. O Cleiton é quem se coloca para a cobrança. Preocupação do goleiro Fábio. Os quatro jogadores protegendo o canto esquerdo. Agora aparece também o Jamison para a cobrança. Bom momento para a equipe do Sergipe. Cleiton bate na barreira. Estoura a boiada. Cristiano? Pois não. Alteração confirmada no Confiança. Vai entrar Leonardo, camisa 13, para a saída de Da Silva, camisa 11. Leonardo, camisa 13, portanto vai sair Da Silva. Olha o Sergipe com o Cleiton. É brincadeira, meu. Daí não tem condições. 40 minutos, primeiro tempo. Confiança 1, gol de Théo. Sergipe 0. A Peripê TV. Campeonato Sergipano é só aqui. Refresco Maratá. Escolha o sabor do seu verão. Você vê aí a saída do Da Silva. Michele, parece que a torcida não gostou muito não da alteração, viu? Nem o jogador. E em campo, Leonardo. Eu não sei se não seria melhor o Rocha ter esperado um intervalo para, na volta do segundo tempo, vir então com a alteração. E é claro, a insatisfação do Da Silva no banco aqui. Olha o Confiança. Boa jogada para Fabiano. Dá um drible, bate com a esquerda e o goleiro Marques toca na bola e escanteio. E como está aparecendo com facilidade no ataque do Confiança pelo lado direito, Fabiano. Novo escanteio. Você revê o lance. O toque do Marques e a cobrança agora do Fabiano. Testou na trave. Que bola, bola. Que bola, bola. Que bola, bola. Bira. Na trave. E o Confiança continua no ataque. E tem direito à posse de bola o time do Confiança com George. Lança na área. Foi na bola Eridon. O Wallace. Não quer brincadeira. Entre as orientações do técnico Rocha nos vestiários, eu tenho certeza que uma delas será: vamos explorar as bolas aéreas, porque a zaga do Sergipe não sobe absolutamente nada. E o Max, inclusive, já se precipitou em algumas saídas para tentar tirar ela de soco. Confiança ainda melhor do jogo, com mais calma. E o Sergipe continua batendo cabeça. E a zaga, um vexame nesse jogo de hoje. E tem direito a outro escanteio aqui pelo Confiança. Bola vem pelo alto, fechada. Pisa na bola, tocando para Juninho Cearense. Fabinho Cavalhota vem na marcação. Prende Juninho Cearense. E o que fez o Juninho? Tentou o chute ali para a bola bater no Fabiano, mas não foi feliz. Mas ganhou escanteio, bateu. O árbitro assistente Emerson Augusto de Carvalho sinalizou ali o escanteio em rumo daqui pelo Confiança. Torcida do Confiança começa a cantar. Fabiano na cobrança. Cristiano, vamos a 48. Bola viaja pelo alto. Subiu o Baggio. E a defesa do goleiro Marques. Mais 3 minutos e acréscimos. Determina o Paulo César de Oliveira. Olha o Sergipe descendo. A jogada é boa com o Jamison. Cruza pelo meio. Sobra para Fabinho Cambalhota. Matou no peito. Chega por baixo. Exatamente o Juninho Cearense. Trabalha na esquerda o Wallace. Toca no meio para Jamison. Abertura para Cleiton. Do outro lado quem recebe é o Rafael. Aquilo ali é o Diego Renato. Passa de passagem, Diego Renato. Boa jogada, pisou na bola.
encara a marcação, vai para a direita, cruzamento rasteiro, corte foi feito pela zaga do Confiança. George, a marcação chega Diego Renato, perde a bola, olha o Jamison chegando, o Valdisson com categoria melhor para o Bira. Abertura para Zé Paulo. Pisa na bola, foi chutado por baixo. Chicão vai receber cartão. Amarelo para Chicão, capitão da equipe do Sergipe. Outro cartão bem aplicado. Errou a bola e foi na perna do adversário. Tá aí, portanto, mais um cartão no jogo. O Zé Paulo já tinha a passagem ali quase completa em cima do Chicão, recebeu a falta. E agora foi o Theo que matou a jogada, quando descia ali o Aridon. Manda voltar o árbitro Paulo César Oliveira. Sergipe já cobrou. Aparece Cleiton. O Wallace avança livre pela esquerda. Tocou para Jamison. Recua para Eridó. Toca no meio. Busca Diego Renato. Toca para Fabinho Cambalhota. Boa jogada. Diego Renato. Cruzamento feito pelo alto. Vai no outro lado. Recupera a bola Marcelinho. Ataque do Sergipe em massa. A sobra de bola. O chute forte do Rafael. Com uma bola vinha, ele chutou. Tentou de prima, mas saiu distante da meta do Confiança. 46 minutos. 1 Confiança, 0 Sergipe, primeiro tempo. Vamos até 48. Capitão Chicão tocando para o Wallace. Tem campo o Wallace. Desloca-se Diego Renato, escorregou no momento preciso Diego Renato e torceu o tornozelo, hein? Sentiu ali o tornozelo esquerdo do garoto Diego Renato. O pé esquerdo ficou preso na grama quando ele tentou fazer a volta. Tem direito ao lance lateral, a equipe do Confiança com Fabiano. Recebe Zé Paulo. São 3 na marcação em cima do Zé Paulo. Abertura da esquerda agora para George. Fica sem opção de jogada porque na esquerda não tem ninguém no Confiança. Prefere recuar para Leonardo. Abre para Zé Paulo. E o árbitro termina marcando a falta do Chicão em cima do Zé Paulo. E aí, Sindraco, foi falta ou não? Para mim, não. Ele dá o toque, Chicão já estava de frente para a bola, ele termina se jogando. Confiança busca o ataque agora com Fabiano. Encara a marcação do Cleiton. São 3 do Sergipe contra Fabiano. Vai ganhar tempo o Fabiano com essa bola aí, com certeza. Tentou, mas não conseguiu recuperar o Cleiton. Apita o árbitro. Final de primeiro tempo. Vitória do Confiança, parcial por 1-0. Gol de Théo. Em campos, repórteres Marcos Cabinelli e Thiago Barbosa. Aqui com o capitão Chicão. Chicão, o que é que deu errado para o time nesse primeiro tempo? A gente pegou. Então, um pouco desligado. Eles tiveram algumas oportunidades ali. Né? Mas a gente está com mais e está vantagem para rodar a bola. Que a besta vai aparecer. Ok, obrigado ao Chicão. Cristiano? E o Thiago Barbosa. É isso aí, Cristiano. Estou aqui com o Théo, o autor do primeiro gol. Estou aqui com ele, está aqui falando com a imprensa. Para entrar dentro de campo, perdemos um jogador importante, um jogador de marcação. Mas aí no segundo tempo aí vamos buscar esse título. Então, gol importante aí para aliviar a pressão. Ah, a pressão aí, a gente estava em todo mundo, né? Todo mundo falando muito da gente, que a gente somos cachaceiro, acho que a maioria falam isso, mas tem que mostrar dentro de campo, né? Acho que o que está mostrando, perdemos um jogador importante aí, como o Robinho, mas vamos ver aí o que o professor Rocha vai falar aí, entrar de determinado no segundo tempo e conseguir esse título. Tá aí, portanto, Cristiano Théo, autor do primeiro gol do Confiança. Intervalo, portanto, aqui, final do primeiro tempo.
a vitória parcial do Confiança em cima do Sergipe por 1-0, gol marcado pelo Theo. Esse resultado dá momentaneamente ao Confiança o título do Campeonato Sergipano de Futebol Profissional. Mas tem muito tempo ainda pela frente. Ainda tem toda a etapa complementar, todo o segundo tempo. É bom lembrar que o Confiança teve no primeiro tempo o jogador Robinho expulso. E agora acontece o sorteio da promoção do governo do estado, através da Secretaria da Fazenda, do projeto do programa Esporte para Todos. Quem acompanha o sorteio é o repórter Tiago Barbosa. É isso mesmo, Cristiano, sorteio Esporte para Todos, sua nota fiscal vale ingresso e você ainda concorre a prêmio. Finalíssima do Campeonato Sergipano, sorteio de 4 prêmios na noite de hoje e pela ordem o primeiro sorteio é de um videogame. Valendo. Primeiro prêmio da noite, um videogame. Bilhete sorteado, vamos ver aqui com o secretário Maurício Pimentel quem foi o primeiro ganhador, um videogame. Bom, quem ganhou o videogame é Eduardo Souza Santos, Rua N6, número 86, Augusto Franco, conjunto Augusto Franco. Número do cartão 168394. Tá aí, portanto, Cristiano, o primeiro prêmio da noite de hoje, um videogame. Eduardo Souza Santos, morador do Augusto Franco. E já já será feito o sorteio do segundo prêmio da noite, valendo um fogão. Esporte para Todos, que durante todo o campeonato sergipano foi uma importante campanha de incentivo à arrecadação fiscal. E hoje chega ao seu último sorteio, segundo sorteio da noite de hoje, valendo um fogão. Segundo prêmio, um fogão. Vamos ao sorteio do segundo prêmio. Bilhete retirado, vamos ver quem foi o ganhador. O ganhador é Tarcísio da Silva, Avenida Presidente Vargas 223, Cidade Lagarto, número do cupom 162929, Tarcísio da Silva, Avenida Presidente Vargas 223, Lagarto. Tarcísio da Silva, o segundo ganhador da noite de hoje, ganhou um fogão. Já já o terceiro prêmio da noite de hoje, valendo um computador. A urna está sendo aqui, os bilhetes misturados. Para o terceiro prêmio da noite de hoje, valendo um computador. Aberta, valendo um computador, bilhete retirado, vamos ver quem foi o felizardo, secretário. Sim. Aqui é o quê? Alex de Jesus Santos, Alex de Jesus Santos, Rua Alagoas 361, Siqueira Campos, número 167446. Tá aí, portanto, o terceiro prêmio da noite de hoje, valendo um computador. O Alex Santos, Alex de Jesus Santos, ganhou o terceiro prêmio da noite. E agora é o sorteio mais importante da noite, valendo um carro zero quilômetro. Terceiro prêmio, um carro zero quilômetro. O garotinho Thiago vai tirar o bilhete e vamos conhecer agora quem é o felizardo da noite. Vai sair daqui com um carro zero quilômetro. Bilhete retirado, vamos ver quem foi que ganhou. Secretário Maurício Pimentel. Nunca tem um nome fácil. O seu. Secretário Maurício Pimentel para falar. Sorteio do veículo. Darine S. Soares, Rua Cadira, número 128,
José Conrado de Araújo, bairro Darine S. Soares, rua Carira, número 128, conjunto José Conrado de Araújo. Número do cupom 163565. É importante, Cristiano, 4 prêmios sorteados na noite de hoje. E lembrando que os ganhadores têm até os 35 minutos do segundo tempo para virem buscar o prêmio. Caso contrário, o sorteio será cancelado. Tá então o sorteio do esporte para todos. Estamos no intervalo do primeiro para o segundo tempo. Na vitória parcial do Confiança, gol de Tel em cima do Sergipe. Confiança 1, Sergipe 0. Daqui a mais ou menos uma hora, você vai conhecer o campeão sergipano do futebol profissional 2009. Durante mais de 3 meses, 10 equipes estiveram em ação. Campeonato disputado em 3 fases. E agora, faltando apenas o segundo tempo desse jogo, para que possamos conhecer quem será o vencedor do certame sergipano do futebol. Você acompanha agora uma matéria especial dos repórteres Marcos Cabidelli e Thiago Barbosa com relação à campanha das equipes Sergipe, Confiança e a retrospectiva do nosso campeonato. Veja só a matéria. De Oliveira para contar um pouquinho do que foi a trajetória do Sergipe neste campeonato estadual 2009. Thiago, uma trajetória muito sofrida, marcada pela superação. É, Cabidelli, já do lado de cá, no Sabino Ribeiro, a trajetória do Dragão do Bairro Industrial é sinônimo de regularidade. Com alguns acidentes de percurso, é claro, mas como é o Sergipe quem tem a vantagem do empate, vou deixar para você começar a contar essa história. Então tá bom. O campeonato começou no dia 18 de janeiro. O Sergipe com a responsabilidade de ganhar um título no ano do seu centenário. Mas começou mal, foi a Itabaiana e perdeu o jogo por 1 a 0. É, já o Confiança queria buscar o bicampeonato. Tinha o melhor time, o melhor elenco e a melhor estrutura. E justificou o favoritismo. Estreou com vitória diante do São Domingos num jogo cheio de gols. 4 a 3 foi o resultado. Grande estreia, hein? Com certeza, Thiago. Mas justamente o que não acontecia por aqui. O Sergipe, ainda buscando a melhor formação, seguiu... Resultados negativos. Tudo bem que venceu na segunda rodada, 2 a 0 no 7 de junho. Mas chegou à sétima com 3 derrotas, 2 empates e 2 vitórias. A equipe chegou a frequentar a zona de rebaixamento. Dá pra acreditar, Thiago? Olha só, acredito porque vi. Mas enquanto o Sergipe amargava a zona do desespero, o Confiança continuava invicto, mas não convencia a torcida. Na segunda rodada, empatou 100 gols com o América e colecionou outros empates, resultados que deixaram a equipe boa parte do primeiro turno na vice-liderança. E no Sergipe, teve mudança importante, não é? É isso aí, a instabilidade do time no início do campeonato resultou na demissão do técnico Maurício Simões. Quintino Barbosa chegou, fez a diferença e mudou o rumo da equipe no campeonato. Com ele, o Sergipe seguiu invicto até a última partida da primeira fase. É, Cabidelli, o Confiança seguiu na mesma pegada. Uma vitória magra aqui, um empate ali. Foi derrotado apenas uma vez, na 10ª rodada para o São Domingos fora de casa por 1 a 0. Mas graças aos tropeços do até então líder Itabaiana, assumiu a primeira colocação e abocanhou o título da primeira fase. Mas, Cabidelli, vamos falar de quadrangular? Olha, Thiago, o quadrangular não começou muito bom para o Sergipe, não. Mais uma vez, tropeçou no primeiro jogo. Perdeu por 2 a 0 para a sensação do campeonato, 7 de junho. Em seguida, empatou com Confiança. A primeira vitória só veio na 3ª rodada, 1 a 0 sobre o Itabaiana. E o Dragão, Thiago? No quadrangular, o Confiança começou com vitória. Venceu o Itabaiana por 1 a 0, mas o time também caiu na armadilha do 7 de junho. Foi derrotado por 3 a 2 lá no Brejeirão. Resultado? Fechou o primeiro turno da segunda fase empatado em número de pontos com o Sergipe. É, Thiago, mas aí veio a segunda fase do quadrangular. Aí sim, o Sergipe deslanchou. Foram 4 vitórias consecutivas. Venceu o Itabaiana de novo. Depois, o Confiança, o 7 de junho, e foi o campeão do quadrangular. E o Dragão, Thiago?
O time até tentou conquistar de forma antecipada o título, mas a eliminação na Copa do Brasil acabou refletindo na campanha do estadual. Nadélio Rocha assumiu, mas o Dragão perdeu a final do quadrangular, mesmo jogando por dois empates. Aí veio a primeira partida da grande final. E o Sergipe venceu mais uma vez o Confiança. 2-1. Thiago, basta um empate e o mais querido volta a ser campeão sergipano, depois de 5 anos. É, Cabidelli, para o Confiança agora só a vitória interessa. O Dragão precisa quebrar um tabu, já que não venceu o arquirrival em 2009. Agora só nos resta torcer por um grande jogo de futebol, não é? Sim, dentro e fora do gramado. Jogadores e torcedores fazendo o espetáculo. E o telespectador em casa, acompanhando a tudo, aqui na Peripê TV. Você teve aí a retrospectiva desse brilhante trabalho dos repórteres Marcos Cabidelli e Thiago Barbosa com relação ao campeonato sergipano que está chegando ao seu final, Sergipão 2009. E agora você vai ter os melhores momentos desse primeiro tempo na vitória parcial do Confiança em cima do Sergipe, gol de Theo, 1-0. Mas ainda temos todo o segundo tempo e muita coisa vai acontecer. Cristiano. Thiago. Cristiano. Cabidelli. Ô, Max. Deixando a gente rapidamente, vai mostrar aqui pro goleiro Max. Lances aqui, Cristiano, das defesas do primeiro tempo do Max. Ele que está substituindo hoje o Érico, uma grande responsabilidade para você, né, Max? Queria que você analisasse essa sua participação no primeiro tempo. Não, tá tranquilo. Era o trabalho já esperado. Eu tô bastante tranquilo. Graças a Deus eu pude ajudar a equipe a não tomar mais gols e vou tentar permanecer, então melhorar mais o desempenho no segundo tempo. Vamos tentar virar a partida, que é o que mais nos interessa agora. Orientação lá no banco de reservas? A próxima mais na marcação e estar sempre ligado, porque para não estar pegando essa bola nas costas, porque eles têm jogadores velozes e agora tem que estar mais atento. Substituição agora? Ainda não. Ok, obrigado então ao Max. Cristiano. Cristiano, vamos aproveitar para ouvir rapidinho aqui o zagueiro Leonardo. Leonardo, qual foi a orientação aí para o segundo tempo? A orientação é do time que está disputando a final, e graças a Deus a gente fomos felizes no primeiro tempo e podíamos estar ganhando até de mais gol, mas Deus sabe o que faz, agora é ter a tranquilidade, jogar com determinação e ir no embalo da torcida que está nos apoiando e, se Deus quiser, sair daqui com resultado positivo. Agora é um tempo para a consagração. É verdade. Valeu, Cristiano. Tá aí o zagueiro Leonardo. Bom, as duas equipes já voltam ao campo de jogo para a etapa complementar. E ao final você vai ter todos os melhores momentos com os comentários de Otacílio Leite desse jogão de bola entre Sergipe e Confiança. O Sergipe tem agora todo o segundo tempo para buscar o gol de empate, para tentar exatamente a conquista do Sergipão 2009. E o Confiança vai ter todo o segundo tempo para manter o placar ou ampliá-lo. E só assim conquistará o certame sergipano, será bicampeão. Volta o Sergipe com a mesma escalação do primeiro tempo, que terminou o primeiro tempo. O mesmo acontecendo com a equipe do Confiança. O Sergipe, nesse segundo tempo, ficando à esquerda do seu vídeo, todo de vermelho, enquanto à sua direita está o time do Confiança, todo de azul. Vai começar, portanto, a etapa complementar aqui no estádio Lourival Batista. Decisão do campeonato sergipano de futebol profissional. Paulo César Oliveira, árbitro do encontro, acerta os ponteiros do seu cronômetro. Zero cronômetro. Apita, bola em jogo. Começando a etapa complementar. Segundo tempo para a Confiança e Sergipe. O Sergipe buscando o gol de empate. O Confiança querendo manter-se à frente no placar. Lembrando que o Confiança teve Robinho expulso no primeiro tempo. Portanto, o Confiança com apenas 10 jogadores em campo, enquanto o Sergipe está completo. É emoção pura. Nervos à flor da pele. Torcedor naquela angústia, naquela expectativa. De quem será o campeão sergipano de futebol profissional? Trabalha o Sergipe pela esquerda. A recuperação do Confiança foi com o Geógio, que tocou errado. E o Zé Paulo não conseguiu dominar a bola. Confiança parece-me que volta com uma nova postura tática. Aliás, o que é perigoso, porque o placar de 1-0 é perigoso e o Confiança está todo no seu campo defensivo. Vem buscar a bola Hugo Henrique.
Valdisson na recuperação com categoria. Recebe Fabiano. Eriton aparece muito bem, o zagueiro do Sergipe. E na disputa de bola entre o Juninho Cearense e o Jamerson, terminou cometendo falta o Juninho Cearense. A posse de bola é do Sergipe. Cruzamento feito pelo alto, buscando o Hugo Henrique. Recebe o Hugo Henrique. Encara a marcação do George. Tentou passar. Disputa bem o Hugo Henrique. George por baixo toca na bola. E é escanteio. É o Cleiton quem vem para a cobrança do escanteio. Escanteio cobrado, bastante fechado. Desafoga a zaga do Confiança. O time voltou totalmente recuado. Sergipe é todo pressão, Sergipe é todo ataque. Jamerson. Quem recebe é Cleiton. Deriva pelo meio. Faz abertura para Eridon. Do outro lado, quem recebe é o Wallace. Chicão pé de bola. Prefere para Rafael. Aberto está o Jamerson. Tabela o Jamerson. Recua para Chicão. Levanta a cabeça. Cruzamento foi feito pelo alto. Sobra na esquerda. Diego Renato. Abertura para Cleiton. Ajeita a bola, Cleiton. Arma o contra-ataque do time do Confiança com Zé Paulo. São três do Sergipe contra dois do Confiança. Prende Zé Paulo. Domina a bola. Passou pelo Chicão. Passou pelo terceiro. Saiu o goleiro. Chuta Zé Paulo. Quis resolver tudo sozinho o Zé Paulo e foi levando toda a defensiva do Sergipe. Para a felicidade do goleiro Marques, que saiu desesperado. O campo tá caído, Cristiano. O Zé Paulo bate na bola, que sai à direita da meta do time do Sergipe. Tá caído o Theo. Departamento Médico do Confiança já em ação. Com o doutor Luiz de Pádua. Nesse intervalo, eu tenho a impressão de que o Quintino deve ter passado orientação para algum jogador aí do Sergipe, desses jogadores de marcação, para colar no Zé Paulo, que vem deitando e rolando desde o primeiro tempo. Essa vitória é a vitória da tranquilidade contra a agonia e o desespero do Sergipe. Sergipe nervoso em campo. Agora, a Confiança, como você disse muito bem há pouco, volta com uma postura que não é boa. Ficar retrancado, ainda restando 41 minutos, vai terminar tomando sufoco. Para o Sergipe é tocar a bola. A Confiança tem um homem a menos. Vai terminar surgindo o espaço. Pode dar aí, quem sabe, o gol de empate ao Sergipe. Então vai voltar. Já recuperado o tema, mas o Confiança tem direito à cobrança do escanteio com Fabiano. Bate na bola, Fabiano. Sobra para Zé Paulo. Vem o alto na marcação. Tentou ali a presença do Juninho Cearense. E toca por baixo. Cristiano. Pois não, Cabideiro. Complementando a informação, o jogador que está incumbido de marcar o Zé Paulo é o Rafael. E o Sergipe lança agora para Fabinho Cambalhota. Boa jogada do Sergipe. Vai na linha de fundo. Faz o cruzamento. Sai Leonardo jogando com ela. Aparece Bira. Tocando para Theo. Avança o time do Confiança. Tem apenas dois jogadores no ataque. Toca errado o Theo. Fabinho Cambalhota. Abre para Diego Renato. Quem chega por baixo é Leonardo. Jamerson. Fabinho. Jamerson. E o Pira aparece mais uma vez, o bom zagueiro da equipe do Confiança. Confiança nos momentos iniciais dessa etapa complementar toma sufoco do Sergipe.
Chicão. Movimenta-se todos os jogadores da equipe do Sergipe. Marcelinho. Confiança todo recuado no seu campo de defesa. Cleiton. Lançamento em profundidade. Boa jogada. Aparece a zaga do time proletário. Tentou ali o lançamento em profundidade. O toque foi feito. E era o garoto Wallace que aparecia como atacante. E o internauta participa. E tem pergunta na interatividade. É o Robério Amaral. Não foi um erro tirar um jogador da Silva só por causa de um cartão? Olha, Roberto, na verdade, no intervalo, eu estava aqui olhando o esquema tático do técnico Rocha. E, na verdade, ele mexer no Zé Paulo, que está muito bem no jogo. Tirar o Theo, que fez o gol e também não faz uma das suas piores partidas. Já esteve pior, inclusive, durante o campeonato. Acho que o Rocha realmente não tinha opção, porque ele realmente precisava colocar uma mão de marcação no meio campo. E aqui o Paulo César apenas aponta a marca do tiro de meta. Sinceramente, Confiança voltou com uma postura bastante perigosa. O placar de 1 a 0 não dá tranquilidade absolutamente a ninguém. E jogar todo recuado é um momento difícil. O técnico Nadélio Rocha tem que fazer chamou a operação. Chamou o Rivaldo, viu? Chamou o Rivaldo para me agradecer. Rivaldo aqui, Rocha. Vai mudar o Confiança daqui a pouco. É o Diego Renato. Em velocidade, abertura para Jamison. Bom cruzamento buscando o Hugo Henrique. Volta para o Hugo Henrique. Bateu na canela do Hugo Henrique. E mais uma vez, o miolo de zaga do Confiança bateu cabeça. Cristiano, alteração confirmada. Vai sair Juninho Cearense, camisa 7, para a entrada de Rivaldo, camisa 14. Vai fechar mais ainda o time do Confiança. Daqui a pouco, análise de Otacílio Leite. Tira Juninho Cearense, que é um homem de criação, que é um homem de meio de campo, um pouco mais avançado, mas está jogando recuado, para a entrada do homem de contenção, que é o Rivaldo. E era a única mudança que o Rocha poderia ter feito, ao invés de ter tirado da Silva, era ter tirado o Juninho naquele momento. Mas é primeiro tempo ainda, e ele agora mostra aí que vai se fechar totalmente. E a gente deve acompanhar no segundo tempo de um Confiança bem retrancado, bem ali atrás, explorando os contra-ataques, com um homem a menos, o Sergipe tentando rodar essa bola, tentando procurar os espaços, que termina surgindo, porque tem um homem a menos, é só saber trabalhar a bola. Não sei se essa postura do Confiança é boa, faltando tanto tempo ainda para o término da partida. A Juninho saiu de marca ali, talvez ele tenha sentido. E aqui tem direito à falta, aqui para o Sergipe é o Cleiton na cobrança. Vai lançar na área do time do Confiança. Pode ser um bom momento para o ataque do mais querido sergipano. Falta cobrada. O corte foi feito pelo Baggio. Cai na esquerda. Quem recebe é Diego Renato. Toca para Fabinho Cavalhota. Passou pelo Valdisson. Cruzou. Sobrando para Cleiton. Bate com o pé direito. E a bola subiu muito. Trançando a bola, travando a bola. E tabelando, virando o jogo, o time do Sergipe. Você revê o lance. Cruzou toda a extensão da pequena área. E o Cleiton terminou enchendo o pé. Chutou forte. Bom lançamento para Fabiano. Correu muito, evitou a saída de bola. Vai fazer o cruzamento. E a defesa sensacional do Marques. Quando o Theo e Zé Paulo estavam presentes na área perdendo a bola. Você que não viu no primeiro tempo vai ver agora. O gol do Confiança, marcado pelo Theo, aos 22 minutos do primeiro tempo. Você vai rever então o lance em que o Theo marcou o gol único até o momento. Daqui a pouco então. Anima-se a torcida do Confiança. Hugo Henrique vem buscar a bola, tocando para Jamison. Diego Renato. Vem na marcação, George.
Por baixo aparece Jorge tocando pela linha do fundo, escanteio. E sentiu Diego Renato. Você ganhou o gol do Theo. O gol que foi marcado no primeiro tempo aos 22 minutos. Aqui o escanteio cobrado para o Sergipe. E a falta marcada pelo árbitro Paulo César de Oliveira. Cristiano, o Juninho Cearense também foi substituído com problemas na panturrilha. Estava sentindo aí muitas dores. Aliás, todo jogador quando é substituído sempre inventa uma contusão para valorizar a alteração. Mas essa já era uma contusão recorrente dele já. Ele já vinha sentindo durante o campeonato. Começa a cantar a torcida do Confiança. Olha a brincadeira na defensiva do Sergipe. Rafael, Jamison, Eridon. Essa é a torcida do Confiança. Aparece pelo meio Cleiton. Buscava ali o Fabinho pela esquerda. Aparecendo bem o Baggio, cortando de cabeça. A essa altura o Cleiton não tem mais posição fixa. Está girando todo o campo. Boa jogada com o Rafael. Sergipe avança pela direita. Quem pede embora é Marcelinho. Toca no meio para Cleiton. Tentava o Diego Renato, o corte foi feito pelo Fabiano. Cristiano, o técnico Nadélio Rocha chamou o Guga já, a terceira alteração do Confiança. Olha o Sergipe descendo, marcando o impedimento. O Emerson Augusto de Carvalho sinaliza o impedimento do ataque do Sergipe. Você revê o lance. Estava, sim, o jogador do Sergipe estava adiantado, bem marcado o impedimento. E tem jogador do Confiança caído. O Tarcísio Leite, o jogo cresce de produção nessa etapa complementar. O Sergipe buscando a todo instante, a todo momento. Cristiano? O gol de empate que não aconteceu até agora. Sim, Thiago. Alteração confirmada. Vai entrar Guga, camisa 16, no lugar de Theo, camisa 9. Portanto, Guga, 16, sai Theo. Perde, portanto, o homem de referência, o Confiança, mas em compensação tem Zé Paulo, que também é um atacante. Aí a torcida Trovão Azul, cantando, pulando, vibrando. Mas ainda temos muito jogo pela frente. Hein, Otacílio? É verdade, e detalhe para a marcação do Rivaldo, meu amigo, no Marcelinho, é colado com camisa 10 do Sergipe. Quando o Marcelinho vai, Rivaldo está junto com ele, fazendo a função que o Juninho vinha fazendo no primeiro tempo e agora no início do segundo, quando foi substituído. O jogo parece que vai melhorar e muito nesse segundo tempo, com essa movimentação maior do Sergipe e o Confiança, pelo que a gente percebe, sempre explorando os contra-ataques. E quem recebe agora é Fabinho Cambalhota, por baixo mais uma vez o Jorge aparece. E vibra o Jorge. Jogando com garra. Jogando com disposição. Virada do jogo para Chicão pelo lado esquerdo. Trabalha a bola Chicão. Levanta a cabeça. Levanta a bola. Busca Fabinho Cambalhota pelo meio para Hugo Henrique. Aparece Valdisson. Sobra para Chicão. Ajeita a bola. Vem na marcação Baggio. Toca na esquerda. Abertura para Diego Renato. Rivaldo vai na marcação. Tentou ali o cruzamento. A bola foi cortada pelo Rivaldo. Perceba a tranquilidade do jogador experiente como é o Chicão. Poderia ter batido pro gol se fosse um afobado aí. Teve calma, fez girar a bola. Pena que o corte veio em cima do lance ali. Sergipe aperta com o Wallace. Novo cruzamento. A bola fica com o Rivaldo. Tentou aí o Zé Paulo. O Eridon que fica com a bola. E fica essa opção de jogada, Eridon. Agora sim. Toca para Chicão. Recebe Cleiton. Rafael. Cleiton. Bom ataque do Sergipe. Para Fabinho Cambalhota. Tentou de cabeça. Vai Leonardo na marcação. E apenas a saída de bola, tiro de meta.
Chegamos a 16 minutos, segundo tempo. Confiança 1, Sergipe 0. Acaripé TV. Campeonato Sergipano é só aqui. Refresco Maratá. Escolha o sabor do seu verão. Fabiano. Cristiano, vem aí, Eduardo. Eduardo, número 14, no lugar do Rafael. Número 5. Fazendo outra alteração, Quintino Barbosa, técnico do Sergipe. Bola sobrando para Diego Renato pelo lado direito. Passa pelo George. Toca para Rafael. Valdisson vê na marcação ainda Rafael. E tem jogador do Confiança caído. E a alteração vai ser processada. Vai entrar Eduardo 14. Vai sair Rafael. Análise da alteração, análise do jogo é com o Otacílio Leite. Tira o homem de marcação ali, o Rafael, coloca o Cleiton para jogar na meia, que é a dele, e o Eduardo lá do lado esquerdo, para dar uma ofensividade a mais para a equipe do Sergipe. Só a vitória interessa. Não gosto da postura do Confiança, jogando muito atrás, deixando só o Zé Paulo ali na velocidade, ora com o Fabiano lá pelo lado direito, às vezes até mesmo sozinho tentando ir para o mano a mano. E ali o Jorge sentia câimbras, mas parece que vai jogar no sacrifício. O Sergipe domina territorialmente as ações. Todo o segundo tempo é do Sergipe. O Confiança apenas se defende. Olha o toque para Marcelinho. Passa bem pelo Rivaldo. E ganha o escanteio a equipe do Sergipe. É o Jamison que aparece para a cobrança do escanteio. Escanteio cobrado. A bola parte na zaga do Confiança e sai com tranquilidade para a defesa do goleiro Fábio. Que educadamente lança a bola para fora de campo, a fim de que o jogador do Sergipe possa ter atendido. E agora uma sucessão de câimbras. Final do campeonato, cansaço muscular, jogos seguidos. Eu acho que é o Chicão, viu, Cristiano? E aí o jogador começa a sentir exatamente essa parte física. Não é fácil você jogar quarta e domingo, durante 3 meses. Lógico que os músculos começam a sentir, o organismo começa a reagir. E o jogador começa a sentir câimbras, principalmente no jogo disputado e corrido como esse. Se não der pro Chicão, pelo que eu vejo aqui no banco, Quintino vai ter ou o Fabinho Itabaiana ou o Wilson. São dois volantes que podem fazer ali, ou tentar fazer a mesma função do capitão Chicão. Mas sem dúvida nenhuma, se não der pro Chicão, o Sergipe perde muito. E vamos então para a interatividade da sua PLP TV. É o Jorge Felipe de Aracaju. Confiança e Sergipe é um grande clássico, mas deve ser aproveitado sem violência. Concordo plenamente. Até agora, tranquilidade absoluta no Batistão. E chame agora a hino de Confiança sendo cantado aqui pela torcida. Confiança continua todo recuado. Sergipe todo no ataque. Abertura de bola para Eduardo. Chicão de volta. Quem vem na marcação é o Valdisson, comete a falta. E fica reclamando o Valdisson. E a falta é perigosíssima. Linha intermediária. Pendendo um pouco para o lado esquerdo. Você vê aí o Cleiton e o Fábio, goleiro do Confiança, colocado no lado direito, no posto direito, orientando a formação da barreira. Ali tem o Jamison e o Cleiton. Os dois cobram bem falta daquela distância. Expectativa do estádio Lourival Batista. Jamison bateu na barreira e vai saindo pela linha lateral.
posse de bola é do Sergipe, Fabinho Cambalhota. Tocando para Jamison. Marcelinho. Tira Guga. Sobra para Eridon sozinho. Abertura para Eduardo. E o Baggio. Dá um chutão para frente para quê? Não tem ninguém no ataque do Confiança. E tome sufoco. Jamison. Fica essa opção de jogada. Tá todo marcado o time do Sergipe. Quem aparece agora é Chicão. Jamison. Abertura para Fabinho Cambalhota. Leonardo vem na marcação. Melhor para Fabinho. Bom cruzamento fechado. Fábio aparece para a defesa. Quando o Hugo Henrique estava mano a mano com o Bira. Quem recebe a bola agora é o Guga. Sinceramente, a essa altura, o torcedor do Confiança cruza os dedos porque a postura do time é totalmente defensiva. Fabinho Cambalhota. E o Pacho aparece por baixo. É tão defensiva, Cristiano, que há muito tempo o Confiança não passa da linha do que divide o campo. Confiança muito atrás e tomando sufoco, domínio total do Sergipe. Confiança busca o contra-ataque agora com o George. Lá vai George, sozinho. Pisou na bola. Recupera o Sergipe. E senta George, ficou caído. Marcelinho. Cleiton. O Wallace, Hugo Henrique pede bola, cruza para o Hugo Henrique. O corte do Bira. Domina Guga, esse é Rivaldo. Toque errado, Jamison. Eduardo pela esquerda, tem campo, mas prefere virar o jogo para a direita. Quem recebe é o Wallace. Quem vem na marcação é Valdisson. Toca para Cleiton. O mais atrás quem recebe é Chicão. Na frente para Hugo Henrique. Devolveu o Eridon com a bola. Jamison. O Wallace está livre pela direita, ninguém viu. Tentou a tabela com o Hugo Henrique. Disputa a bola. O Cleiton e a falta aconteceu. Do Cleiton em cima do Pira. O Wallace estava livre de marcação pela direita. E ninguém observou. Continua caído. O árbitro agora para o jogo. Para que o atleta do Confiança possa ser atendido. Você revê o lance da disputa de bola entre o Cleiton e o Pira. Zidrak Marinho. Houve a falta, mas faltou o quê? O fair play. Porque o jogador George passou mais de um minuto no chão, caído. E nenhum jogador chutou a bola, tirou a bola do campo de jogo. A essa altura, o Sergipe precisando do gol de empate. É muito difícil ter fair play. A não ser que o jogo, o lance esteja numa zona morta do campo de jogo. Zona morta significa dizer no futebol uma zona sem perigo. Sergipe com o Wallace. Desce mais uma vez a operação. Sufoco, toma o Confiança. Jamison. Diego Renato. Vai para a linha de fundo. Passa bem. George de volta, Cristiano. Recupera Valdisson tocando na esquerda para George. Passa Zé Paulo. Recebe Zé Paulo. Vem Eridon. Prende bola Zé Paulo. Toca para Guga. Devolve para George. Perde infantilmente e arma o contra-ataque do Sergipe com Diego Renato. E vem George abrindo a bola para Fabiano. É Zé Paulo. Passa Zé Paulo. Boa jogada. Entra na área. Saiu o Bacher. Chutou. É gol. É gol. É gol. É gol. Gol.
sergipano. Zé Paulo entre três jogadores do Sergipe, com tranquilidade, com categoria, um toque rasteiro, um toque sutil, canto esquerdo. Confiança 2, Sergipe 0. E Zé Paulo, o melhor jogador em campo, pode sair para o abraço, porque o gol foi legal. O nome do jogo, o nome da partida, vai dando até aqui, fazendo a diferença no jogo, Zé Paulo. Um belo gol, arrancado, bateu no cantinho. Acho que o Max até chegou a errar um pouco do lance ali. Grande gol do Zé Paulo, vitória merecida do Confiança. E com Cristo de é campeão, Confiança fez o 39º gol na competição e o segundo do Zé Paulo. Isso. Vem aí Viola, número 18, vai sair o Cleiton, número 6. Enquanto a torcida do Confiança começa a gritar, é campeão, o torcedor do Sergipe já começa a deixar as dependências do estádio Lourival Batista. Mas ainda temos muito tempo. Estamos passando agora dos 27 minutos do segundo tempo. Confiança 2, Sergipe 0. Quando nesse momento vai ser processada a alteração no Sergipe, saindo o Cleiton para a entrada do Viola, camisa 18. E agora o técnico Quitino Barbosa suspende a alteração, chama o Viola, conversa com o camisa 18 do Sergipe. Aqui tem escanteio. Fábio fez a defesa, Leonardo desafogou. Volta o Cleiton. Bom lançamento para a esquerda, quem recebe é Eduardo. Lá vem perigo. Corta bem a zaga proletária com a Albira. Hugo Henrique tentou de calcanhar. Rivaldo escorregou, mesmo assim faz o lançamento em profundidade para Zé Paulo. No mano a mano com o Wallace. Encara Zé Paulo, passa bem Zé Paulo. Prende bola, atrás tem Guga. Recebe Guga, mais atrás tem o Baggio. Recua para Baggio, na direita livre de marcação tem o Rivaldo. Prefere chutar o bal, o Baggio sai errado do time do Confiança. Desce Eduardo. Jamison pelo meio. Quem aparece é o Wallace. Diego Renato pé de bola no meio, tem Hugo Henrique. Virou para Fabinho Cambalhota. Toca para Eduardo. Pira aparece na marcação. Faz o cruzamento. Vem muito fechado, Baggio de cabeça, descora. E aí sai jogando o Guga com tranquilidade. Toca para Zé Paulo. Rigou para George. Espera a chegada de Hugo Henrique. Busca Guga. Com o peito, um passe maravilhoso para o Zé Paulo. Lá vai Zé Paulo. Passa por três. Abre na direita, está o Fabiano. Lançamento, impedimento. Cristiano. Avançou muito o Fabiano. Completo impedimento, bem marcado. Pois não. Bom, o Viola vai entrar, mas agora não mais no lugar do Cleiton. Quem vai sair agora é o Wallace, número 4. Portanto, Viola daqui a pouco, vai sair o Wallace. E Marcelinho vem na marcação, Rivaldo. Não dá trégua. E a marcação da falta pelo árbitro assistente. Torcedor do Confiança começa a cantar, começa a vibrar. Você vê o Viola 18. A esperança de gol do Sergipe em campo. E quem saiu foi o Chicão. Pois é, Cristiano. Houve uma nova mudança depois que o Viola saiu. Realmente quem saiu foi o Chicão. Olha o escanteio. A falta cobrada, cortando bem o Rivaldo. Na verdade, o Chicão, desde aquela queda ali que o Valtson terminou, ficou ali tentando resolver o problema da câimbra ali no jogador. O Chicão já estava no sacrifício e não deu mais para ele. O Quintino resolveu mudar e coloca o Viola aí, que é bom no cabeceio, para tentar diminuir o prejuízo. Escanteio cobrado, corta a zaga do Confiança, bola sobrando para Fabiano. E dá um chutão para frente. Passamos os 31 minutos, segundo tempo. Confiança 2, Sergipe 0. Bola tocada para Fabinho Cambalhota.
Recua para Jamison. Abertura para Cleiton. Aparece o Wallace. Tentou ali o passe pelo alto para o Hugo Henrique. E o Fábio, percebendo a jogada, antecipou-se e fez a defesa. E é pose para a foto a defesa do goleiro Fábio. Jogando de bola, emoção a todo instante. Sergipe trabalha com Jamison. Faz abertura para Cleiton. Quem pede bola é Viola lá do outro lado pela esquerda. Ele prefere Eduardo. Todo o time do Confiança na marcação. Sergipe toca a bola, mas não encontra espaço. Vem buscar Fabinho Cambalhota. Não valia mais nada, porque o Emerson Augusto já sinalizava irregularidade do ataque do Sergipe. Houve-se, Draco? Houve, sim. O atacante do Sergipe estava bem adiantado. 33 minutos e nos aproximamos. 2 Confiança, 0 Sergipe. A Peripê TV, campeonato sergipano, é só aqui. Refresco Maratá. Escolha o sabor do seu verão. Tentava o Sergipe ali, mas o corte foi feito pelo Baggio. E continua o mesmo esquema do Confiança. Todo recuado, explorando só os contra-ataques, vez por outra com o Zé Paulo. Aperta o Sergipe pela esquerda, Eduardo. Novo corte sobrando para o Valdisson. Volta Cleiton. Aberto da direita tem Jamison. Ele pediu e recebeu. E tome chuveirinho. Cruzamento feito pelo alto. Volta na esquerda. Eduardo. Cleiton. Busca o Hugo Henrique. O corte do Valdisson. Jamison. E mais uma vez o Valdisson. E pede o incentivo da galera. Pede o grito da torcida. Momentos dramáticos do estádio Lourival Batista. Diego Renato. E o Pira chega junto. Foi o George quem chegou. Momentos de emoção. Confiança 2, Sergipe 0. Esse resultado dá o Confiança ao título de campeão sergipano. Cristiano, a torcida do Sergipe em pé, estática, como quem não acredita no que está vendo. Cristiano, se esse resultado permanecer, será a primeira vitória do Confiança em cima do Sergipe em 2009. Uma vitória na hora certa, né? E aqui trabalha a equipe do Sergipe. Com Jamison. E lá vai ataque do mais querido. Jamison. Chega Guga na marcação. Bira também. Sobrando para Guga. Prende bola, usa toda a sua experiência. Toca no meio para Fabiano. Tentou de cabeça, não conseguiu. Jogadores do Confiança também estão se precipitando, porque essa é a hora, é o momento em que tem que prender a bola, tem que tocar o passe para valorizar a posse de bola. Mas convenhamos, às vezes eu conto os jogadores do Confiança em campo, porque sinceramente a gente às vezes... E que bate e rebate, não conseguiu fazer o gol o Sergipe ainda. Diego Renato recebe falta. E o Fábio é cumprimentado pelos seus companheiros. Aparece nos momentos importantes as grandes defesas desse excepcional goleiro que é o Fábio. Como eu dizia, às vezes é não acreditar que o Confiança tem um homem a menos. Confiança, de agora em diante, vai ser segurar ali ainda mais para manter esse resultado até o final. Olha a cobrança de falta em favor do Sergipe. Cleiton na cobrança. Bate fechado, Fábio defendeu. Voltou! Não vale, não vale, não vale. O Paulo César está marcando o que esse Draco Marinho? Ele está marcando falta no goleiro Fábio. Está caído o Fábio, você vai rever o lance em que o torcedor do Sergipe ficou na esperança de que o time pudesse marcar. Essa cobrança da falta, a bola viaja pelo alto.
E aí o goleiro Fábio é tocado lá em cima. Bem marcado, estava muito bem posicionado Paulo César Oliveira. Estamos agora com 37 minutos do segundo tempo. Confiança. Alguns minutos para ser considerado campeão sergipano. Torcedor proletário na expectativa. Com o coração na mão. Com um grito de campeão na garganta. E o torcedor do Sergipe já deixando melancolicamente as dependências do estádio Lourival Batista. Mas o Sergipe vai para o ataque. Cruzamento foi feito, corte do Bira. Volta com Eduardo. Toca para Fabinho Cambalhota. Chuta para a área e o corte foi feito pelo Valdisson. Eridon sozinho. Todo o time do Confiança da linha intermediária para a defensiva. Fica sem espaço o Sergipe. Toca a bola, mas não encontra a brecha para penetrar. Eridon agora vai para o ataque. Chuta de longe. Bateu no Leonardo. Voltou para Marcelinho. O Wallace faz abertura para Jamilson. Toca novamente para o Wallace. Baggio vê na marcação. Jamilson. Novo cruzamento. Bola fechada. Fábio! Cristiano. Vai lá no segundo andar e faz a defesa. Você vê aí a torcida do Sergipe já deixando o estádio Lourival Batista. Não acreditando no placar. Mesmo com um homem a mais dentro de campo. Vai perdendo para o Confiança por 2 a 0. Pois não, Thiago Barbosa? Informação rápida do esporte para todos. O ganhador do fogão, do videogame e do computador apareceu para receber o prêmio, mas a ganhadora do carro, a Tairine Soares, prêmio mais importante da noite, não apareceu e o sorteio foi cancelado do carro. E volta a sentir câimbras o jogador George. Amanhã, 11h40 da noite, você vai ter a reprise completa desse jogão de bola Sergipe Confiança. Olha o Fabinho, tentou o cruzamento, bola bateu na zaga do Confiança, escanteio. Conseguindo, chefe, com a conquista do bicampeonato do Confiança hoje, ele faz em 2009 cabelo e barba, né? Campeão nos juniores e no profissional hoje aqui, 2 a 0 e sabendo administrar o resultado até aqui. E dentro da área, estranhando-se estão Marcelinho e Rivaldo. Escanteio cobrado, Baggio. Protege a bola, vem Eduardo, ganha, cruza pelo alto, corta Rivaldo, volta para Marcelinho, disputa a bola com Fabiano, chega Pira, na raça e a falta aconteceu, usou a força em demasia, os jogadores do Confiança e a falta em favor da equipe do Sergipe. Pode ser um bom momento. Olha lá o empurrão entre o Valdo e o Marcelinho. Marcelinho está provocando. Tentando expulsar mais um no Confiança. Provocou há pouco de instante o Rivaldo. E agora é o Valdisson. Paulo César agora chama os dois jogadores. Está usando toda a catimba o Marcelinho. Vai em cima do Rivaldo, vai em cima do Valdisson. Agora em cima do Fabiano. E aqui tem a falta. Expectativa do torcedor do Sergipe na cobrança de falta. Eridon, não faz isso não, Eridon, porque a torcida do Sergipe não gosta. E o Marcelinho está provocando os jogadores do Confiança, os quais têm que ter tranquilidade para não serem expulsos. Ultrapassamos 40 minutos do segundo tempo. Começa a cantar, é campeão, a torcida do Confiança. 5 minutos, separa o time proletário, separa o time do Confiança da conquista do bicampeonato. Mas o Sergipe está vivo no jogo com o Cleiton. Toca para Eduardo. Abertura para Marcelinho. Encara Rivaldo, passa bem Marcelinho. Bate na zaga do Confiança, novo escanteio. Escanteio para o Sergipe, Marcelinho é quem vai para a cobrança.
Todo o time do mais querido, todo o time do Sergipe na área do Confiança. Apenas Eridon. Escanteio cobrado. O corte do Rivaldo. Volta para Guga. Abertura para Zé Paulo. Recebe Zé Paulo. Bota para cima. Passa por dois, passa por três. Foi tocado e é falta. Eridon por baixo. Deu um toque no jogador Zé Paulo. E recebe, cartão amarelo para o Eridon. 42 minutos. Segundo tempo, Confiança 2, Sergipe 0. A Peripê TV, Campeonato Sergipano, é só aqui. Refresco Maratá. Escolha o sabor do seu verão. Começa a fazer a festa a torcida do Confiança. Começa a cantar, é campeão, torcedor proletário, vibrando mais do que nunca, torcedor do Confiança, vai fazer a festa ao término da partida se ganhar o jogo. Aqui desce Diego Renato, bom cruzamento, e o Viola de cabeça toca pela linha de fundo. Já começa a festa no estádio Lourival Batista. Todo o banco do Confiança em pé. Jogadores na expectativa. O técnico Rocha se abraça com o médico Luiz de Pádua. 43 minutos. 2 Confiança, 0 Sergipe. Cleiton. Cruzamento feito, corte do Bira. Volta para Marcelinho. O Guga dá um chutão para frente. A essa altura é bola para o Mato que joga de campeonato. Volta o Sergipe com o Jamison. Deixando mais 5 minutos de acréscimo. Vamos até 50 minutos. Para o Cleiton. O chute foi feito, o corte foi feito pelo Valdisson. Mais 5 minutos de acréscimos. Para mim, o quê? 4 minutos era o suficiente. Olha o Sergipe com o Marcelinho. Penetra na área. Disputa a bola. Valdisson. Sobra para Rivaldo. Abertura para Fabiano. Trabalha pela direita o time do Confiança com Fabiano. Tem apenas Zé Paulo. Passa Fabiano. Jogou o corpo em cima do Eridon. A falta aconteceu. Bem interpretada a falta pelo Paulo César. Olha o Viola trabalhando. Vem na marcação Rivaldo. Prende Viola. Faz a volta. Toca para Eduardo. No meio que aparece é Jamison. Abertura aqui na direita. É Marcelinho quem recebe. O Wallace vai fazer o cruzamento. Cruza pelo alto buscando o Hugo Henrique. O corte foi feito pelo Baggio. Volta com Zé Paulo. Valoriza a posse de bola, prende, fica na marcação, passa por dois, tentou ali o Raul X e comete falta em cima do Marcelinho. Sergipe desce pela esquerda com o Eduardo. Lá vem Chuveirinho, batendo o Baggio e sai pela linha lateral. 45, vamos para mais 5 minutos de acréscimos. Vamos até 50 minutos. E aqui tem escanteio. Cristiano saiu a renda. Siga. Público pagante 8.785 para um total de R$54.138. Aqui tem escanteio. Cobrado fechado, quem corta é o Bira. Foi o George quem fez o corte lá pelo lado direito. Volta o Sergipe, novo cruzamento. E aí o Viola. Desequilibrado Diego Renato, mas o árbitro já havia marcado a falta, Sidraque Marinho. É verdade, ele marcou no jogador do Confiança, o Leonardo, porque foi empurrado. Bem marcada a falta.
Torcedor do Sergipe está indo embora. Torcedor do Confiança continua gritando, continua pulando, continua gritando: campeão, é campeão, é campeão. O atacante Cristiano Alagoano acenando lencinhos de "eu já sabia". Toca a bola o Sergipe com o Wallace. O problema todo é que o Sergipe não encontra espaço. Esse aqui é o problema. Toca a bola de um lado, toca a bola do outro, mas a postura do time do Confiança, todo recuado, dificulta em demasia a penetração do ataque do Sergipe da Tassi. Por isso que eu disse há pouco, às vezes a gente não sabe se realmente o Confiança tem um homem a menos. Se fechou muito bem ali atrás e destaque. Além do Zé Paulo, que esteve muito bem na partida, fez o gol que decidiu o clássico. Confiança hoje com a postura na zaga muito bem, tanto o Guga quanto o Bajo. O Valdson também fez uma boa partida. O trio de zaga do Confiança muito bem nessa decisão. E de parabéns esse jogador aí, o Bira, que fez um partidaço hoje. A dois minutos de gritar: campeão, é campeão. Estamos com 48 minutos do segundo tempo. Final de jogo, Confiança 2, Sergipe 0. O Confiança está a menos de dois minutos de conseguir a conquista do bicampeonato. E no banco é só comemoração. E aqui o trabalho do Sergipe buscando um gol de honra. O corte do Leonardo. Até o goleiro Marques vem pegar a bola. Confiança começa a gritar: é campeão, é campeão, é campeão. Sergipe trabalha com Cleiton. E ali aparece Leonardo. Aqui tem escanteio para o Sergipe. Jamerson na cobrança. Todo o time do Sergipe na área do Confiança. Escanteio cobrado. O corte foi feito errado. Recupera Bira. Com Leonardo. E a falta do Viola. Pulou em cima do jogador. É verdade. O Leonardo subiu para cabecear e o Viola foi no corpo dele. Bem marcada a falta. E tá caído ali o jogador do Confiança. 49 minutos. Começa a contagem regressiva para a torcida do Confiança. O time proletário que conquistou a primeira fase do campeonato com tranquilidade. E nessa terceira fase, em dois jogos, a primeira vitória do Sergipe, 2-1. E no segundo jogo, o Confiança está ganhando por 2-0. O nome do jogo, Zé Paulo, como é que você atribui essa vitória do Confiança? É, a gente, jogo difícil, aí perdeu dois jogos pro Sergipe, os caras já pensaram que tinha ganhado já da gente, não respeitou a equipe da gente, né? Mas a gente teve humildade, soube tratar pra, e agora, graças a Deus, esse é o título. Obrigado, velho. Melhor atuação sua no campeonato? É, não vinha jogando, tem que agradecer ao professor Rocha que chegou e apoiou, me botou pra jogar, eu tenho de agradecer muito a ele. E agradecer ao meu pai, que infelizmente morreu sábado. Eu tava aqui pra jogar. Mas, Deus quiser, amanhã eu vou pra casa, ficar com a minha mãe. E agradecer a todo torcedor e jogador que tá unido. Ok, obrigado, Thiago. Cristiano, eu vou falar aqui com o técnico Nadélio Rocha, muito emocionado, chorando bastante. Uma conta positiva no campeonato. Evitou o rebaixamento do Guarani e agora é campeão pelo Confiança. Foi um ano que eu enfrentei muitos desafios. Graças a Deus, Deus me iluminou. Consegui tirar o Guarani do abaixamento, agora um título estadual é muito importante. Esse ano eu tenho que agradecer a Deus, se eu não terminasse hoje, eu seria o mais feliz do mundo. Ok, tá aí Cristiano Nadélio Rocha. Tá aí o torcedor do Confiança cantando, vibrando. Confiança, campeão sergipano 2009. Festa no arquibancada do estádio Lourival Batista.
A festa se espalha por toda a capital. É festa em todo o estado. O Confiança, o dragão do bairro industrial, é o grande campeão sergipano 2009. Vamos ver aqui o Fabiano. Fabiano, o time lutou muito, com um a menos em campo. O time brigou bastante e conseguiu chegar ao título. Eu vou até aí, sabe? Falaram muita coisa da gente aí, eu acho que duvidaram muita coisa, eu acho que aqui tem grupo de homens, aqui não é grupo de moleques. Eu tava esperando só isso, eu sabia, eu tinha certeza, eu tenho um Deus comigo, eu sabia que ia ser campeão. Tá aí a mostra, falaram muita coisa, tinham programado festa, mas não. Estão enfrentando um time de homens, estão mostrando aí, mostrando dentro de campo que somos vitoriosos. Ok, Cristiano, desabafo aí do Fabiano. A festa é total! O Confiança, merecidamente, é o grande campeão sergipano de 2009. O Bira, no centro do gramado, com o champanhe. Pois não, Thiago? O Bira que vai estourar um champanhe agora. Bira, título aí de muita... Opa, não. Bira, título muito bom pro Confiança. Tá aí muito emocionado, portanto, girando champanhe aqui, caiu até um pouquinho em mim. Bira, muito emocionado. Bira, um título. Bira, título importante para Confiança. Eu acho que venceu, que tem melhor estrutura, melhor direção, melhor jogador, melhor tudo. Tem um monte de babaca que tava falando melhor semana toda, diretor do Sergipe. Agora futebol dentro de campo, a gente é bicampeão. Tá aí o desabafo, portanto, do zagueiro Bira. Thiago, eu tô aqui agora com o Cristiano Alagoano, que esteve fora dos últimos jogos do Confiança. Cristiano, é duro ficar de fora de uma final, né? Verdade, né? Eu tentei me recuperar. Eu vim pro jogo no sacrifício mesmo, mas eu falei pra Rocha. Quando fizemos a zero, se foi expulso de Rocha, não quero mais entrar. Pensa agora no grupo, coloque jogadores que estão 100% pra gente ser campeão. Foi o que aconteceu, Deus nos abençoou, fizemos um grande jogo. E tá de parabéns, comissão, professor Cruz, que saiu, mas ele é campeão também com a gente. Então tá parabéns todo mundo, a torcida do Confiança e jogadores, família de cada um. Tá de parabéns o grupo. Colocou o coração na ponta da chuteira o time? Colocou, pô. A gente perdemos 3 e empatamos 2. E a gente conversou que a gente ia ser campeão na hora certa, ia ganhar o clássico na hora certa. E foi o campeão. Ok, tá aí o Cristiano Alagoano, Cristiano. Cristiano, vamos ouvir agora o Ramon. De campo, e graças a Deus a gente ganhou. Tá de parabéns, eu acho que a torcida é azul. Eu acho que agora é comemorar, se Deus quiser, é comemorar, porque é importante esse título. Um título para coroar o planejamento do Confiança. Sem dúvida nenhuma. Eu acho que sai um peso, né? Pelo que a diretoria tem implantado aqui dentro, né? Luiz Roberto, Miltinho, Emanuel, ele nos ajudou e seria de maneira alguma a gente dar esse título para eles. Não somente para ele, mas para toda a torcida que merece. Eu acho que a hora é comemorar. E se Deus quiser aí, fazer do segundo semestre melhor. Tá aí, portanto, Cristiano, Ramon. Cristiano aqui agora com o da Silva, já sem camisa aqui, comemorando muito. Da Silva saiu um pouco chateado ali quando foi substituído, mas valeu a pena, time campeão. Verdade, né? Isso é coisa da vida, que a gente tava bem na partida, né? A gente procura querer ficar dentro de campo, mas aqui pelo estado, parabéns pela atuação. Essa semana a gente foi muito criticado, né? Por toda a imprensa, por Hélio Telia, o Raimundo Macedo, falando que aqui era um grupo de cachaceiros, né? Nada disso aconteceu aqui com a gente. A gente são um baita de gente trabalhadora, um baita de pessoas humildes, pessoas que procuram fazer as coisas certas. E Deus foi maravilhoso com a gente hoje. A gente tá abençoando o trabalho que a gente vem fazendo há 5 meses aí atrás, para, se Deus quiser, coroar essa vitória. E agora é comemorar muito, né? Verdade, né? A gente tem que comemorar bastante, porque esse título foi o mais suave que teve na minha carreira, por todos os momentos, por todas as coisas que aconteceu na minha carreira, né? A gente fica feliz, fica triste por alguns momentos, mas hoje a gente tem só de comemorar pelo bicampeonato. E parabéns pelo título, obrigado, Cristiano. Cristiano, vamos ouvir aqui o lateral Jorge. Jorge, um título aí para comemorar um ano de planejamento e o aniversário do Confiança, que foi aí na semana passada. É, com certeza. Nosso time saiu na Copa do Brasil e fomos em busca desse bicampeonato. Acho que a equipe toda está de parabéns por esse título. A nossa torcida também, que apoiou nós do começo ao fim. Não ia ser fácil. O time do Sergipe jogava por empate, mas graças a Deus a nossa equipe foi feliz na finalização e agora é só comemoração. Muita gente estava dizendo que o Confiança já estava entregue, era um time que depois da eliminação da Copa do Brasil teve um pouco desmotivado. O que você achou que aconteceu para que o time chegasse hoje e jogasse da maneira que jogou? Eu acho que o time contribuiu para o jogador motivar bastante, já é final, e classe principalmente.
eu acho que o lado de lá já estava comemorando o título. E nós, graças a Deus, jogamos água no chope deles. Tá aí, portanto, o George. Cristiano, eu estou aqui agora com uma cena emocionante, é realmente emocionante uma cena. O massoterapeuta do Confiança, o Neguinho, atravessando o gramado de joelhos, agradecendo a conquista. Eu quero ver aqui o que o Neguinho está dizendo aqui, Neguinho. Veja bem, é um momento de muita emoção. Respeitamos a equipe do Sergipe, valorizamos, porque é uma equipe que a gente sabe até que ponto chega. E esse resultado eu aceitei, porque eu pedi a Deus e a alma de meu filho que intercedesse por nós. Então quem é justo não merece injustiça. E Deus é o maior promotor e juiz desse mundo. Vocês estão de parabéns, o Jornal da Cidade, Correio, toda a imprensa, porque eu vou dizer uma frase. Esse futebol sergipano ainda está vivo em consequência dessa imprensa. Ok, muito obrigado aí, Neguinho, muito emocionado. Cristiano, é com você. Tá aí então a festa do Confiança. Torcedor não arreda o pé do estádio Lourival Batista. O torcedor do Confiança nas arquibancadas, pulando, cantando, gritando, comemorando. Afinal de contas, o Confiança é o grande campeão sergipano de 2009. O Confiança é bicampeão. Uma festa bonita aqui no estádio Lourival Batista. Merecidamente, o Confiança conquista mais uma vez o título do certame sergipano de futebol. Meu cara, Tarcísio Leite, um jogão de bola. Confiança mesmo inferiorizado numericamente em campo. Com menos um atleta, o Robinho foi expulso logo no meado do primeiro tempo. Conseguiu se superar, conseguiu dominar as ações, conseguiu aproveitar as oportunidades, convertendo em gols. E daí a vitória por 2-0. É verdade. E como a palavra vantagem fez mal as equipes que tiveram, no caso, vantagem durante a competição. Foi assim com o 7 de junho, foi assim com o Confiança nas duas últimas partidas contra o Sergipe. E hoje o Sergipe, com a vantagem, terminou se dando bem, terminou se dando mal. Prevaleceu a tranquilidade da equipe do Confiança, que mesmo não tendo a vantagem, permaneceu tranquilo durante toda a partida. O Sergipe nervoso, time nervoso em campo, principalmente durante a primeira etapa. Primeiro tempo, praticamente todo o Confiança dominou a equipe do Sergipe, explorou justamente as falhas, a zaga não esteve bem, o meio campo não funcionou, e o ataque hoje, por conta até do desempenho ruim do meio campo, o ataque do Sergipe também não funcionou. Aí os melhores momentos, o lance do Sergipe pelo lado esquerdo, é a chegada lá pelo lado direito. O chute do Fabinho. O Confiança dominou o primeiro tempo, como eu dizia. No segundo, voltou com a postura defensiva. E mesmo assim com a postura defensiva no segundo tempo, soube com tranquilidade. Aí o gol do Zé Paulo, numa arrancada e numa, até certo ponto, como eu disse, uma falha do goleiro Max. No momento que caiu para a bola, caiu atrasado. E o Zé Paulo, nome do jogo, deu o passe, fez a festa na zaga do Sergipe, deu o passe para o gol do Theo e fez o gol merecido do atacante do Confiança, que hoje fez um partidaço. E aí todo o nervosismo dos homens de ataque do Sergipe, também dos homens do meio campo. E aí uma das arrancadas do Zé Paulo, em que ele fez a festa na zaga do time do Sergipe, marcando o segundo gol do Confiança e selaria a vitória do Confiança. Todos os jogadores falavam a todo instante, a pouco, em planejamento. O planejamento do Confiança vem dando certo, a direção trabalha em cima de planejamento, e um campeonato conquistado de forma merecida pelo Confiança, que fez aí 48 pontos durante toda a competição, teve a melhor defesa e hoje foi bem superior à equipe do Sergipe, conquista o bicampeonato e, como eu disse durante a transmissão, faz cabelo e barba, conquista o título nos juniores e também no profissional. Vamos acompanhar agora a festa dos jogadores do Confiança, que vão receber a taça, o troféu Curt Vieira, ex-presidente da Federação Sergipana de Futebol. Jogadores já estão ali no pódio. Quem acompanha a festa dos campeões sergipanos 2009, os repórteres Thiago Barbosa e Marcos Cabidelli. Isso mesmo, Cristiano. Jogadores já se posicionando para receber ali o troféu de campeão sergipano 2009. Muita alegria entre os jogadores, comissão técnica, diretoria, a torcida ainda toda no estádio, aguardando. E agora o time do Confiança vai com um gritinho aí de guerra, dando uma resposta aí aos adversários, né, que criticaram muito o time do Confiança durante a semana.
festa bonita, Cristiano, aqui no gramado. Pessoal muito emocionado aqui com o título. Quem pensa que perdeu aí a classificação, a vaga, né? Na Copa do Brasil. Foi derrotado aqui pelo Icasa. E agora chegou a essa final em desvantagem, conseguiu reverter a vantagem que tinha o Sergipe e sagrou-se campeão, bicampeão sergipano de 2009. Daí, portanto, jogadores do Confiança para receber o troféu. Presidente Curto Vieira, a homenagem que a Federação Sergipana de Futebol faz ao seu ex-presidente. E nas arquibancadas, a festa continua. A Trovão Azul, torcedor proletário. Olha o grito de guerra. É a comemoração dos jogadores do Confiança. A festa é enorme. Esse aí é o troféu Curto Vieira. E chega ao final o campeonato sergipano de futebol profissional. Cristiano. Agora, torcedor começa a pular o alambrado. Cristiano. A invadir o gramado, pois não? Chegando aqui agora também, junto aos jogadores, o ex-jogador e agora técnico do Juniores do Confiança, o Lima. Lima que também, de uma certa forma, Lima, você também faz parte dessa conquista, né? Graças a Deus as coisas deu como foi imaginado. Aquela euforia da parte do adversário acabou hoje, já com o trio contratado, essas coisas todas. E nosso grupo deu a volta por cima, depois daquela última derrota. Quem pensava que Confiança vinha, Confiança fraquejado, Confiança morto, se enganou. Nosso time vem mais forte ainda, criou mais força. Então, de parabéns ao grupo todo, a nossa diretoria, e dado todo apoio na hora que precisou, para deixar esse grupo mais forte ainda, para acontecer o que aconteceu hoje. Como disse lá o nosso comentarista, o Tarcílio Leite, Confiança fez cabelo, barba e bigode. É, um bom começo, pelo menos o pé quente eu tenho, né? Obrigado, então, Lima. Parabéns pelas conquistas. Cristiano, vamos ver aqui rapidamente o presidente do Confiança, Milton Banks. Desde o início que nós participamos, da direção do Confiança, que tem nos apoiado, tem nos ajudado, nos incentivado. Então, esse título, nada melhor. O terceiro bicampeonato, né, na história do clube. Já Confiança se sagrou-se campeão 76, 77, 2001, 2002 e agora, 2008 e 2009. Então, parabéns a todos que torcem pelo Confiança, a todos que fazem a Associação Esportiva Confiança. Título para coroar o planejamento. Título para coroar o planejamento. Exatamente, título para coroar o planejamento, mas nós temos um planejamento aí para ser executado, elaborado, que é a Série C. Né? A Série C está aí próxima a começar, dia 24 de maio. Nós estrearemos contra a equipe do Icasa aqui no estadual de João Batista, né? Então a gente espera também conseguir esse ano, né, com mais pé no chão, com mais experiência do que foi o ano passado, conseguir colocar a nossa equipe na Série B do Campeonato Brasileiro. Okay, obrigado, está aí portanto o presidente do Confiança. Agora o jogador do Confiança recebendo as medalhas comemorativas da conquista do título de 2009. O torcedor invade literalmente o gramado do estádio Lourival Batista. Agora, o que não pode acontecer é o torcedor do Confiança ir para o outro lado, atrás da torcida do Sergipe. Sinceramente, esse é o ponto negativo. Cristiano. Pois não, Gabriel. Agora ficou praticamente impossível da gente estar perto dos jogadores aqui. A torcida invadiu aqui a área destinada aqui à imprensa, aos próprios jogadores aqui. Onde eles vão receber o troféu. Então agora você pode ver que está realmente impossível chegar próximo dos jogadores. Parabéns. É lamentavelmente uma festa que poderia terminar como começou, com paz, com tranquilidade. Lamentavelmente cenas como essas. E a polícia, no momento da invasão, perdeu totalmente o controle, lamentavelmente. E aí os torcedores do Confiança partem para insultar a torcida do Sergipe. Lamentavelmente, né, Cristiano? Lamentável isso. Eu acho que o torcedor do Confiança deveria apenas ficar comemorando junto aos seus jogadores e nunca tentar provocar a torcida adversária. No futebol, a coisa mais importante é o respeito. E aí o torcedor termina saindo preso. Por quê? Porque em vez de comemorar, em vez de curtir esse momento de alegria, de satisfação, vai procurar confusão, vai procurar briga. Vamos acompanhar então a entrega do troféu lá embaixo com os nossos repórteres Thiago Barbosa e Marcos Cabidelli.
Tá difícil trabalhar embaixo, a gente sabe disso. Cristiano, olha, eu tô aqui no meio da multidão aqui, tá complicadíssimo, complicadíssimo. Eu vou tentar chegar aqui próximo de algum jogador aqui, mas realmente tá muito difícil, é muito empurra. É muito complicado, Cristiano. Só um minutinho. Cristiano, é com você. Bom, tá aí então a festa da torcida do Confiança. Confiança comemorando a conquista do Sergipano do futebol 2009. Um bicampeonato. Agora, a gente tem que enaltecer também o trabalho do Clube Esportivo Sergipe. Um adversário ferrenho da equipe do Confiança, um adversário histórico, que não começou bem o certame sergipano, mas na segunda fase, que é o quadrangular. Aliás, depois da chegada do técnico Quindino Barbosa, o time teve uma ascensão muito grande. O Sergipe, que esteve em algumas rodadas como um dos últimos colocados, quase vice-lanterna, conseguiu ainda forças para recuperar-se durante a competição e chegar nessa terceira fase disputando com Confiança o título sergipano, né, Tassino? É verdade. O Quindino Barbosa tem uma parcela grande de contribuição em todo esse trabalho. Chegou o time vivendo uma situação ruim, conseguiu reverter, mexeu com o brilho dos jogadores. O Sergipe fez um quadrangular quase que impecável, teve um poder de recuperação muito grande, várias vitórias consecutivas que fizeram com que o time chegasse a disputar o título de campeão do estado. Merecido, conseguiu pelo menos como consolo aí a vaga para a Série D do Campeonato Nacional, vai disputar esse ano e tentar, quem sabe, em 2010 conquistar o título estadual. De forma merecida, o título vai para o Confiança, que fez uma grande primeira fase. Andou claudicando um pouco no quadrangular, mas teve recuperação. E como disse há pouco o Lima, quem pensou que o Confiança viria cabisbaixo para esse jogo, se enganou e conseguiu uma vitória importante que dá o título ao time do bairro Industrial. Deixa eu chamar o nosso Drac Marinho. Vamos ficar nós três aqui, porque nós começamos juntos essa transmissão esportiva. Aliás, todos os jogos dessa transmissão do Campeonato de Campo. Eu acho que nesse momento final de transmissão do Campeonato, com a conquista do Confiança, acho que nós três aqui, para que o Sidraque Manil também possa trazer para você, telespectador, a sua impressão, a sua opinião com relação à conquista desse título, Sidraque. Olha, foi uma coisa maravilhosa, uma coisa bonita, está de parabéns. Em primeiro lugar, eu quero parabenizar o governador Marcelo Deda por ter dado ao telespectador sergipano, ao povo sergipano, essa emoção de assistir em casa os jogos com a coisa de primeiro nível, tradição de primeiro nível. Indira, pelo trabalho que ela fez também, e ao Jefferson. Que trabalho maravilhoso o Jefferson fez com toda a equipe. E Federação Sergipana, apesar de algumas reclamações... Vamos lá embaixo com o Zé Porto, porque a entrega do troféu acontece nesse momento. Cristiano, tá difícil de entregar o troféu. Até o capitão Waldson tá tentando aqui fazer com que a torcida tome consciência. Vocês vão fazer parte dessa festa, gente? Só um pouco, gente. O troféu já era para ser entregue, mas até agora, graças à confusão, ainda não foi. Mas o presidente aqui da Federação Sergipana de Futebol, Carivaldo, está aqui tentando entregar o troféu. Já já, Confiança recebe o troféu e faz a festa de bicampeão sergipano 2008-2009. Bom, o bandeirão do Confiança agora no gramado, o Sidraque Marinho, o Tarcísio Leite, a festa da torcida proletária. Aliás, é um momento único. Ao término de um campeonato, o torcedor invadiu o gramado. Quer dizer, para o brasileiro, essa já é quase uma tradição. O torcedor invadir o gramado no último jogo para comemorar o seu título. Na Europa, em outros países, dificilmente isso ocorre. Mas no Brasil já é uma tradição, então a gente releva exatamente esse momento em que o torcedor extravasa toda a sua emoção. E isto é que coroa tudo que foi feito pela diretoria do Confiança, pelos jogadores, pela comissão técnica e por todos os atletas, como eu falei, e a torcida. Ela tem que extravasar, como você falou também. O torcedor pode até participa da festa, ele faz parte dessa engrenagem chamada futebol. O que não pode é complicar o trabalho ali da Federação Sergipana de Futebol, a comemoração... O troféu vai ser entregue. Agora sim, Cristiano. O troféu sendo entregue ao capitão do Confiança, Waldson. Vai erguer agora o troféu. Aí está, Cristiano. Troféu erguido. O Confiança recebe então o troféu. E campeão sergipano 2009. Vitória!
estádio Dragão do Bairro Industrial. A festa continua. E tem todo o direito de fazer a festa o jogador de confiança. Jogador e a própria torcida, né, Cristiano? A torcida que invadiu o campo. Literalmente participando da festa. Aliás, esse é um ponto importante. A alegria que demonstra o torcedor do Confiança, que indiscutivelmente é o torcedor que mais vibra nos estádios de futebol em Sergipe. É o torcedor que mais se faz presente quando o time está por merecer. É um torcedor que não abandona o seu time quando o time está ganhando jogos. Quando o time perde uma, deixa totalmente de comparecer. Mas o torcedor do Confiança, indiscutivelmente, é uma torcida jovem, é uma torcida que se faz presente aos estádios e, acima de tudo, é uma torcida que incentiva e participa ativamente das coisas do time azul e branco. E é preciso que se diga que essa festa vai sair aqui do Batistão e vai continuar por ruas e avenidas de Aracaju durante toda a madrugada de hoje. A festa do torcedor do Confiança, conquistando aí o bicampeonato, quando o clube comemora os seus 73 anos de existência, um título que motiva ainda mais o time que vai disputar esse ano, mais uma vez, a terceira divisão do Campeonato Nacional. E para você, telespectador, amanhã, às 11h40 da noite, 23h40, aqui na Peripê TV, você vai ter a oportunidade de assistir toda essa festa, de assistir a reprise desse grande clássico. Sergipe, fechando. Agora vai para a volta olímpica. Bom, a festa continua e a gente chama para as despedidas o repórter Marcos Cabidelli, que fez um belíssimo trabalho durante todo o campeonato frigipano, enquanto você vê as imagens do jogador do Confiança dando a volta olímpica. Cabidelli, foi um prazer enorme trabalhar ao seu lado, você como grande profissional, fazendo essa cobertura do Clube Esportivo Sergipe no dia a dia das outras equipes, enfim, trazendo sempre as melhores informações. Parabéns, Cabidelli, muito obrigado, hein? Eu que agradeço, Cristiano. Agora sim, consegui me desvencilhar aqui da torcida. Um pouco ofegante, Cristiano. Bom, eu também agradeço também, Cristiano. Agradeço a oportunidade de ter estado aqui com vocês e poder ter levado um pouquinho do nosso trabalho a todo o estado. Parabenizando aí ao campeão, o campeão sergipano 2009, Confiança. E desejando que em 2010, não só o campeonato venha forte, mas também a Peripê TV ainda mais forte ainda para apresentar o melhor para todos, porque todos os torcedores merecem. Um abraço, Cristiano, um abraço a todos. Um grande abraço também para o Thiago Barbosa, esse jovem repórter, que está também começando uma carreira que tenho certeza vai ser brilhante e que trabalhou conosco durante todo o campeonato frigipano, trazendo sempre a boa informação, trazendo sempre dados estatísticos. Um grande abraço, meu caro Thiago Barbosa. Um grande abraço, Cristiano, um grande abraço a todos que fizeram essa transmissão aqui na Peripê e eu agradeço. Meu caro Sidraque Marinho, foi um prazer enorme tê-lo ao nosso lado, você que por duas vezes foi considerado o melhor árbitro do Brasil como analista de arbitragem, acompanhando, tirando as dúvidas, levando a sua opinião, o seu conhecimento, todo o seu know-how, exatamente para o telespectador. Um grande abraço, Sidraque. Cristiano, o prazer foi todo meu. Não só de trabalhar ao seu lado, a do Cristiano, a do Thiago, a de todos que fazem a PRP. Para mim, é um orgulho muito grande estar ao lado de vocês. E trabalhar ao lado do companheiro Otacílio Leite foi realmente um prazer enorme. Uma revelação em termos de comentários de televisão, em termos de comentários de futebol. Esse grande profissional, que é um grande repórter e hoje, pode-se dizer, é um grande comentarista. Um grande abraço, meu caro Otacílio Leite. Bondade sua. Obrigado, Cristiano. Nosso agradecimento a todos que estiveram ao nosso lado, trabalhando durante todos esses jogos, durante todo o Campeonato Sergipano. A TV PIP marca um tento no futebol sergipano, na história desse sistema de comunicação, que é o sistema PIP. Um abraço a todos. Muito obrigado a você que esteve acompanhando durante todo esse campeonato, nosso trabalho. Um abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser. E a gente quer agradecer também a Ciliene, diretora da televisão Aperipê, ao Jefferson, diretor técnico, ao Álvaro Miller, que é o coordenador de esportes, ao todo o pessoal da TVI, à equipe técnica, aos companheiros que são funcionários da Aperipê TV. Enfim, a todos, em nome da nossa presidente, que é a Indira Amaral, que ao lado do Aldani, ao lado de todo o departamento de marketing, no esforço fenomenal, conseguiram trazer para você, telespectador sergipano, as melhores imagens, com a qualidade que pouca gente esperava.
todo mundo estava na expectativa do que poderia fazer a Peripê TV. E a resposta foi dada com a audiência, com a participação, com a interatividade de você, telespectador. Enfim, a todos o nosso melhor muito obrigado. Esperamos que no próximo ano possamos estar juntos e agradecer, lógico, ao governador Marcelo Deda pelo apoio dado exatamente à Fundação APLP nesse trabalho. Enfim, o nosso muito obrigado. Esperando nos encontrarmos em outras oportunidades. E aí eu digo, a APLP TV, Campeonato Sergipano, foi só aqui. Um abraço. Valeu, galera! Vamos aí, legal. Quem é o campeão dos campeões e no gramado mantém sua glória? É a Desportiva Confiança, dos operários teve o nome a vitória.